disse que ainda não vou lá, mas na verdade foi você que me perdeu. Não tem mais tempo. Vou mandar aqui um vento, pode ir já já, hein? Já já estamos chegando em Nitor Speed. Galera, só aguarda aí. Vamos jogar Nid. Quem tiver Nid pra Speed aí, mano, qualquer plataforma.
I love you, baby. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, meus amigos queridos. Sejam todos muitíssimo bem-vindos ao canal do Tio Pascoal. E aqui nós vamos dar uma... Ali... Discordes. Aí, eu tô no Discord resenha. Canal de Pascoal, resenha. Resenha braba. Oh, obrigado pela ride, meu brother. Meu grande amigo, Aleídio, aquele de sobrenome Buda Barbudo. Ô, Felipe Lima, valeu, obrigadão pela presença. Tiagão, meu brother, o dono do curso do eFootball. E Futebol 2024 no modo enceradeira. Alê, Thiago. Galera aí, nós estamos no mix do... Estamos no mix nada. Estamos no Discords do TV do Tio Pascoal. A hora que você colar, Lê, eu vou ver. Aí você me fala o esquema que eu vou tentar fazer, pôr o link aqui para ver se eu aprendo. Discord, tio Pascoal. Aqui. Criar convite. Moleque! Vai ensinando pro tio Pascoal o caminho das coisas pra ver se o tio Pascoal, tio Pascoal, opa, é o rei da discordância. Coloquei o link aí, galera. Vocês entram no modo resenha. Quem quiser colar aí pra nós trocar ideia, pode chegar, que é tudo nosso, nada deles. Esperar o meu amigo Ale. Vamos ver aqui as configurações. Controles. Áudios. É.
Acho que eu fiz certo, porque o volume de música não pode. Volume de música da B.O. Sim. Crossplay tá ativado. Cadê o Ale? Cadê o Ale para começar esse joguinho dele? Criar grupo. Grupo criado. Toda vez que eu crio um grupo aqui, eu não acho a letra. Atenção, senhor Buda Barbudo. Solicitamos a sua presença no grupo. Tá dando erro ao convidá-lo? Cansa, eu falo pros caras, pô. Pera aí, galera, rapidinho. De For Speed tem uma papagaiada aqui, mano. Você tem que pôr o idioma. No inglês. Aí ele fecha o jogo. Aí quando ele volta, eu posso convidar o meu amigo. O meu amigo Buda Barbudo é o nome dele. Joga demais, hein, mano? Na primeira live o cara já chegou na primeira divisão, hein? Já vai fazer um tutorial hoje da melhor forma de você usar o controle do Xbox. Meu, quem não conhece, cola com o Buda. Com Pula não, com o Buda Barbudo que vocês vão ver. A malemolência do cidadão. Vai fazer crossplay do Lost, do Horizon Zero Dawn. Vai fazer crossplay do God of War, Kratos. Do Kratos vai ser mais problemático, porque aí a gente vai ter que passar o batom nele, né, mano? Café vermelho lá, né? Toda vez que você joga aqui, Ale, aí você não pede minha amizade? Aí acontece isso, mano. Ô, Ale, por que que tá dando convite inválido, mano?
Pô, tô te... Olha, eu tô fazendo marketing, fi. Tem uma parada aqui, galera, que é importante. Quando você vai jogar esse jogo aqui, às vezes nem precisava ter ido pro inglês. É aqui, ó. O cabo de rede. Aqui, ó. Ele tá no 5. Aí eu posso enviar. Meu amigo, você está aqui como meu amigo, meu brother. Só que você tem que entender a malevolência da circunferência. Que... Vou chamar de que jeito? Se eu chamo, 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 se não obedece. Criei o grupo. Certo? Aqui tem os amigos do PlayStation. Aí aqui, ó. Alve. Alve é Ale. Gente. Convite da parte. Invite Farlid. Abre o jogo aí. Ah, então beleza, pô. Eu vou mudar o idioma aqui. Quando vocês chegarem, vocês convidam. Certo, meu brother? Quem não conhece aí, galera? Ale Edio joga demais. Primeiro dia de live, mano. O cara chegou na primeira divisão. Dedo mole, viu? Famoso Buda dedo de borracha. Outro isso, eu vou dar uma jogadinha aqui, né? Nossa, caramba, tá top luxo. Fiquei aqui no jogar online, vamos ver. Olha a caralho do tio, cara. Eu gosto desse de três tanques aqui. Quatrocentos e 44 cavalos. Vou comprar essa bodega. Jesus.
O de dia. O de dia primeiro. I saw some invoices for a trucking company. It's not much of a lead, but I put the word out. Anyone spots one of these trucks, and we'll know about it. Until then? Go spec out your ride as much as you can. Got a feeling we're gonna need it. Yo, it's Raziel. I'm ready to go when you are. Your wheels are waiting at the docks. O que é desse cara aqui, mano? Falar nas docas, mas eu não sei onde é. Correr corrida nova aqui. Respeitando o limite da velocidade. Ultrapassagem na curva no rode.
E não é que aceitar a corrida? Então bora lá, né, mano? Dá uma aceleradinha. Olha, agora eu vou ler, não deu pra ler, ô Messias, já leio aí. Agora vai, Messias, olha lá. Só achei que eu mesmo trocando o motor, o carro parece que ainda tá rodando pouco. Boa, boa, Messias. Tô no Discord do Tio Pascoal, tá? Do Resenha. Cheguei em segundo, ó.
I'm starting to like our little place out in the country. Make yourself at home. Equipadinha na criança. A história mandou eu ir lá nas docas, mas eu não sei onde é, mano. Ah, aqui é só quando eu chegar a nível 30, dá pra jogar de boa.
Agora que você colar, você avisa, Messias, poder mandar o convite. Aí eu saio daqui e a gente faz o grupo da hora. Fala, Warley! Estamos por aqui, mano, no de fora foi. Boa tarde, meu querido. Deixa o futebolzinho para mais tarde. Correu com as corridinhas aqui. Eu achei que o Ale teve que sair. O Messias falou que vai colar já. Só pra brincar um pouquinho aqui, uma horinha aí, tá bom, duas horas. E agora nós arrumamos um carrinho mais competitivo, viu, mano? Tá rodando ainda uns 450 aqui por hora que nós quer, mas acho que já dá pra brincar. Ô, Lu! Controlar já é outro papo. É outro papo, meu amigo.
Passei direto na última volta. Busquei! Caminho! O Arles! Estamos no crime! $52 milhões? Agora deu certo. Convidei o Alê. Convidei aqui o tal de Ford. O Messias tá dando errado. Ah, o Messias tá offline. Opa, Páscoa. Meus amigos. Opa, Páscoa. Ô, meu querido, você tá bom? Tô bem, graças a Deus, ok. Da hora, da hora. Tô bem zoadinho com esse bronquite aqui, velho. Tá dando pra tocar as livezinhas aí. Ah, remédio muito forte, cara. Aí dá uma soneira braba, rapaz. Perdi a hora de manhã, terminei a live. Aí que eu fui tomar café, era meio-dia. Aí encostei um pouquinho assistindo o Ale, cara. Dormi com o Buda Barbudo, olha pra ele. Aí acordei. Olha se você consegue mandar de novo pra mim aí. Eu acho que eu não consegui não. Entra. Pera aí. Grupo. Certo, aqui eu já tinha montado. Convidar para um grupo. Ó, convite enviado. Ah, beleza. Ah, beleza. Aqui. Incerteza. Deu certo? Deu um erro. Ué? Ah, tá falando que você tá com crossplay desativado. Deixa eu tentar te convidar. Pera aí, deixa eu ir pro lobby. O negócio é doido. Ah, o servidor tem hora que dá piripaque. Aqui, ó. Configurações. Dificuldade, pá. Elegibilidade e tal.
Ativar crossplay, não? Sim. Visível nas buscas, sim. Conexão automática, sim. Compartilhamento estatístico de uso, sim. Tá tudo sim. Tá tudo sim. Ah. Ah, que loucura. Criar grupo. Ah, você vai no criar grupo, né? Ah, é aqui, ó. Criei um grupo. Opções do jogador. Eu não sei se é assim. Aí eu tô vindo aqui. Como vocês são meus amigos aqui no EA, ó. Uhum. Ó, entreando. Convidar para um grupo, convite enviado. Aí eu vou no seu nome. Triângulo, convidar para um grupo, convite enviado. Apareceu aqui. Aí, meu. Apareceu. Aqui, aceitar a solicitação. Agora deu certo. Boa. Aí nós vamos no jogar online, né? Sim. Não, mas aqui acho que entra, nós já aparece já no meu logo. É, no online. Vai. Isso. Aí. É só, eu tô falando que só você pode iniciar, você vai no online. Certo, então eu já iniciei. Perguntou aqui pra mim se eu queria mesmo iniciar com esse grupo. Falei que sim. O Messias é, daqui a pouco cola. O Messias falou que ia colar. O Messias falou? É. Quem tá com a panela de farofa? Farofa de frango com bacon. Boa. Um azeite de dendê. Uma hora dessa? Eu tô o quê? Jantando? Não, é um frango inteiro, 12 ovos cozidos, 1 quilo de farinha. Farofa da criança é no capricho. Oi, e aí é bom. Tá doido. Quando aí daqui a pouco ele chega e fala assim, que história é essa aí de farofa? Ó, tô com motor de 400 e... 444 cavalos. Tá doido, tá bom. Eu coloquei de dia. Então eu vou de dia. Esse jogo é muito gostoso, né, cara? Esse é um jogo que ele descontrai, né, mano? Tem, às vezes, isso às vezes é bom, cara, pra você brincar, né? Pra se contrair um pouco. Ah, aí já saiu. Aí tem um carinha aqui na frente. Gui. It's Raziel. Everything's set. See you at the docks. Essa maquilária tem um rombo meio nervoso, cara. Ó. Então, agora é o seguinte, nós vamos se encontrar onde, mano? Aqui, nós estamos na saída daqui, você tá saindo do meu lado, cara. Eu atrás você aqui. Olha para trás, você vê. Eu não tô te vendo, não. Você tá correndo demais. Eu tô parado, pô. Ué, então só que eu peguei um achando que era você, Pascoal? Olha, eu tô ficando nervoso. É. Eu vi um carro igual ao seu. Pera aí, que eu tô indo aí. Naquela... Vou encontrar naquela... Como é que fala? Naquela... Oficina, tipo, a principal. Principal é onde? É essa aqui, né? Aquela que a gente nasce do lado do estádio. Não é um estádio, é um circuito, né? Essa aqui, do que eu tô no mapa? É um circuito, vou, né? Eu vou pôr viagem rápida, vamos ver se nós se trocamos. É aquela do comecinho do jogo, né?
Isso, perto daquele. Ia falar Que um estado. brabo, brabo é esse aí, Messias? Que já tô jogando aqui o quê, rapá? Poxa, mano, eu tinha visto dizer aí que você tava comendo uma panela de farofa. E depois que você ia colar, falei, ah, então beleza, né? Eu acho que ainda devo ter ido para a garagem errada. Não, mas o certo seria secar é na mesma. Em costuma sempre saindo nessa garagem aí. Tipo, eu até achava meio chato isso na época que eu jogava, que jogava Ah, não. você tava no Fortnite, né? Oh, olha, cara, essa parte aqui pra mim acho que não aparecia não. Só que isso aqui é novo, dá pra ir lá? Olha. Eu não sei nem onde você tá, mano. Tem uma parte nova no jogo aqui. Depois vamos olhar isso aqui. Eu tô naquela oficina. Então, mas Do que a gente nasce. você não tá vendo a live aí, né? Deixa eu ver, olha lá isso. Não, é que tu, como tá no jogo, tipo, não tem como eu tá vendo a sua. Não, Olhando a certo. live, né? Pera aí, que eu vou colocar. Eu tava vendo a live no celular. Pode ver? O que tá acontecendo com a minha internet? E como eu tava, tipo, exemplo, um negócio, quando você tá no jogo, é igual assim. Eu tô que nem você também. Tipo, exemplo, O Merquinho entrou. Não é na TV 3 Tio, não, meu filho. Deixa eu mandar um convite aqui. Pera aí, Vicente, que eu já apoio. É no do Tio Pascoal. Ô, meu brother. Abra o mapa aí, Pascoal. Ah, você já chegou. Escutei, Messias. Já achei, eu vi onde você tá aqui. E aí, Messias, tudo beleza? Aqui, ó. Tudo bem? Ô, Messias, deixa eu entrar no jornal. Esse jogo aqui abre todos esses mapas pra cá depois? Abre. Que legal, hein, cara? É que tu leva na primeira cidade. Aqui, Mas, assim, tá? essa parte ali abre, cara. Tipo, é igual você falando sobre ali nas docas, dá pra atravessar aquela ponte ali? Tá vendo essa parte aqui também, Ô, cara. Ale, aonde que é as docas? Olha lá, Porto Olha lá, Porto Muffer. Muppi. Aqui, ó, Porto, olha lá. Você passou pra aquele lado esquerdo do mapa, embaixo. Onde que tem até um asa aqui, ó. Tem uma carta de. É Ah, aqui que é o tal das docas? As docas ali, até um que tem lá Porto novo e tem umas Murphy? Porto Murphy? É isso aí, as docas é aí. É aí onde você marcou, lá. É, eu tenho missão depois para fazer aqui. Então, vamos ver se nós se encontramos. Messias, tem como mandar convite para você do grupo aqui ou não? Acho que eu posso entrar no grupo do jogo mesmo. Só mandar as corridas, né? Mas que Não, tem como mandar pra mas gente. no. Peraí. Tô aqui. Não. Tem uma garagem nesse posto aí, o Pascoal. Lá naquele lá. Eu fui lá Aqui, pra ó. garagem Vou lá do apertar fundo. grupo. Ó. Peraí, Messias. Agora acho que vai, hein? Triângulo. Convidar para um grupo. Tá dando erro ao convidar o Messias, você acredita, mano? É porque eu tô aqui na garagem já. Deixa eu botar pro logo aqui. Não tá no lobby. Eu ia mexer na. Vou botar pro lobby aqui um momento aí, só um momento aí. A doc que você vira aí, acho que não. Acho que nova dele é só esse lobby que tá liberado, né? Viu, mas então você, se você. Ó, tá dando erro convidar no meu. O que que você faz? Você clica no meu aí, no tio Pascoal, e põe entrar na partida. Pra ver se dá certo. Tem quantas pessoas online?
Eu e o Arley. Tô só. Tô entrando aqui. Tá falando, eu comecei, saiu do grupo. A sessão tá cheia. A tua sessão. Ah, tua sessão aqui tá cheia, tá mostrando que tá cheia. Deixa eu ver se eu entro na do. Do Ave, né? Ave? Warley. É, nome de astro. Nome de astro, hollywoodiano. O que que eu tô procurando, gente? Eu falo com você, viu? É brasileiro, brasileiro arruma só loucura de jogo. E o Ford? O Ford é quem aqui? É eu. É o Arne. É eu. Tem duas tuas aqui, ó. Tem o Alves. Não, é o Arley. Não, o Alves é o Arley. Ah. Nosso querido amigo. A sessão tá cheia. Deve ter gente aí, como é online, deve ter gente aí, fechou. Ah, então nós podemos pegar e sair pra ir abrir outro, né? Não, Messias pode convidar nós, não pode? É. Olha lá, ó, na tela aí pra vocês verem. Só tem dois, mano. Só eu e o Orly. Eu vou pro lobby de novo. Eu fui lá no lobby, eu consegui convidar. Deixa eu ir lá pra também. Vamos todo mundo pro lobby aí pra ver se funciona. Beleza, convidei todo mundo aí. Messias convidou. Certo. Aí, aceitei. Foi. Entrar na partida do jogador. Juntar-se a Messias. Eu fui. Beleza. Agora só joga online. Eu tô esperando. Quantos mil agora, Pascoal? Hã? Pega quantos mil aí já? Não, eu não tenho tempo pra jogar, né, Messias? Não tenho tempo pra jogar. Ah, eu ganhei os dinheiro, pô. Aquele dia lá eu tava com quase 250 mil. Aí eu comprei umas paradas. Comprei um motor aí de. Vamos de dia. Comprei um motor aí de 444 cavalos. Não, o motor que eu falei naquele dia lá não tá ok, que era um motor bom, né? Porque tem um motor que teu carro vira um foguete. Esse carro aí só com os carros pagos para os caras pegar. Então, um neonzinho aqui. Agora eu tenho que ver. Bora aumentar teu nível? Tá com carne bom lá já, né? Tá com carne bom. Cara, maquilado. Eu vou sair à noite. Tem que achar. Eu saí de dia. Passei a noite? Você saiu de dia? Então bora pra noite. Não, mas é só tu apertar o L3, aí vira pra noite. Abre o mapa e aperta o L3 que fica noite. Abre o mapa com o select e aperta L3. R3. Aí o Messias tá aqui. Noite. Bom, já tô indo. Bora, Buda! Ô, parece que você não quer formar o Quarteto Fantástico, rapá. Tem ali o padrão rapaz. Padrão rapadura das pistas, mano. E tá à noite, Pascoal. Tá. Sai do bicho aí, vem aqui. Agora eu cheguei. Vou chamar pra corrida aqui. E chega aí. Não, tem que achar vocês, amigos.
Eu tô no mapa lá em cima. Pegou o convite, não? Pegou o convite, não? Não apareceu o convite? Ah, é, ó. Se um de vocês aceitar a corrida aí, nós já vamos três, pô. Faz uma corrida aí, Messias. Eu vi, você tem que aceitar. Eu mandei já. Ah, o meu não apareceu. Se tu tá à noite, já aparece. Vou mandar novo. O carro, o Fusquinho que tá aí é o melhor aí pra tu jogar à noite aqui. Um dos melhores. Aí, eu já apertei o triângulo. Ah, moleque, agora não vai correr, filho. Corre, Buda! Corre, meu parceiro! Vamos subir nível aqui, cara. Eu vou falar pra vocês, eu gosto muito, eu aprendi a gostar muito desse jogo. Queria ter mais tempo pra poder jogar mais ele. Eu acho que esse negócio de live é problema, galera. A gente tem os a fazer, e aí tem as outras coisas pra fazer, e aí você não tá fazendo live, você tá fazendo vídeo, você não tá fazendo vídeo, você tá fazendo live, é corrido. Tá postando os vídeos no TikTok pra achar, tá aí gente? Eu posto do eFootball Clip. É os clipes da jogada ou gol? É os gols. Posto no TikTok e no Instagram, deixa eu passar. Postei no YouTube aí, meu outro vídeo aí foi o do Maradona fazendo um golaço. Parou. Opa! Opa! Oi! Aí, Messias! Aí! Aí, agora sim! Buda Barbudo, Messias, Aleite, Messias, o Arley e tio Pascoal. Agora tá formado o esquadrão Rapadura! Olha o cara, mano! Ah, safado, vocês viram o cara fez, mano? Foi mal, Messias. Foi o Messiasão? O cara freou na minha frente. Olha o cara batendo em mim. E eu achando que era o Messias. O cara, aqui é levado de peça suprema. Mas não é fora do jogo. Os caras não vão ter relação com essa. Quer dizer, não é nem as peças ainda. Deu, é missão dele. Missão dele é mais difícil. O cara freou na minha frente e não deixou eu seguir, cara. E aí, seu vizinho, tá como? Ale, vou falar pra você, mano. Esse cara deu maior sorte aqui que eu não voei porque eu não tenho asa. É filho da arrancada porque o carro sai igual do Torino lá, viu, velho? Veloz por elas. Eu dei uma tirada de pé achando que eu tinha batido o Messias. Era o outro cara. Concluído. Olha o Messias. Messias tá que nem o. Que nem o Dominique Toretto, carro igual. Do primeiro fio. Eu bati. O do primeiro filme é um Miata, né? O Miata, né? É esse aqui. Aí, né? É no primeiro filme, tem um. É esse, é um Miata. Vixe! Opa, polícia. Pegou, tem que livrar da polícia agora. Eu tô certo. E o Pascoal tá aqui perto de mim, aqui no pé do poço, pra ficar de boa, Pascoal. Apesar que. Eu bati. Ah, a polícia vindo ali.
Vocês estão com o desvio procurado também, pô. Um pouquinho, tem esse. Ah, tá com um pouco. Ai, eu fui pra água. Ai, eu fui pra água. Aí eles vão em cima. Vai. Vai. Fica esperto aí, Pascoal. Esse tá na cola. Ali, ó, achei, acho que tem uma corrida aqui, ó, quer ver? Ô, Pascoalzinho, a câmera ficou bem legal agora, hein, mano? Ficou legal? Mas tô olhando no celular aqui, ficou mais da hora mesmo, hein? E desliga o motor nele? Não sei não, geralmente é abaixo, né? Diminuiu o... Ô, louco, mano! Tem um botão aqui que desliga, eu esqueci qual que é, eu fazia isso pra dar o... Eu fui olhar a câmera no celular, quando eu olhei o carro da polícia tá parado do meu lado. Isso deve ser o de desacelerar. RT. Pronto, deu dívida nelas. Agora foi outras. Eu tô quase chegando no nível 3 aqui. Pra liberar a corrida de pressão. Eu tô no 2, né? Eu já dei 3 perdidos na polícia e ela vai quando eu vou chamar, né? Pode entrar, cara. Quem vai junto, pode entrar. Peguei nível 3 já, procurado, assim me jogando por isso que eu posso. Tô vendo eles atrás de você. Suspect was last seen in the area. Start searching. Destruiu acho que 40 e poucos carros de polícia. Puta meta nada esse cara. Tinha 3 carros para que destruiu 40 e poucos. É o marketing, né, filho? A propaganda é a alma do negócio. Meu amigo Ale que falou. Olha lá, a polícia passou batido. Pô, cara, como é que eles veem nós escondidinhos, né? No meio do matinho, cara. Você tá com o carro, por isso que eu falei com o carro ligado. Tinha uma mãe que faz você jogar, você, tipo, muitas vezes você deve parar seu carro, ficar quieto e desligar cedo, ela apaga o farol, você fica quieto e eles passam batido. Então, mas eu lembro, parece que no nosso... Eu esqueci qual é o botão que faz isso. Parece que no Master Range tinha isso, eu não sei desligar o carro, mano. Eu acho que é o freio de mão, não é o freio de mão que desliga? Não sei, mano. Porque se você tiver escondido e desligar o carro, não tem mais como os carros. Pode ser que seja o quadrado, pode ser que seja o LT. Não, o LT eu já fiz aqui apertando ele, entra no modo foto. Pronto, vê se é o quadrado, porque o quadrado é o que foi pra dar o derrapo. Não. Esse é o R3. Pronto, me livrei da polícia. Conseguiu? Consegui me livrar dela. Tô quase nível 4 aqui. Vou pegar uma corrida difícil aqui, mas o Pascoal conseguiu chegar no top 4 e ele pegou uma peça boa. Entrando na partida do Pascoalzinho. Vixe, deu. Ela é do Messias, pô. Ah, é. Manda ele entrar direto na partida que ele vai ver a gente no jogo, entendeu? Quando eu mandar algum desafio, ele vai entrar no erro. É quadrado R1, ou LR1, que você aperta e desliga o motor do carro. Aí desliga tudo, aí fica todo apagado. Quadrado L1. É, tá falando que a partida tá cheia, tá dando erro. É, mesmo coisa. Quadrado L1 no PlayStation, mano. Isso, quadrado L1. Você aperta os dois. Olha que delícia, rapaz. Desliguei o carro, fiquei na moral, aprendi mais uma. Agora eu vou fugir da polícia. Tá? Se você for. Entra na partida da noite aí, porque quando eu desafiar eles, tu entra junto na partida, viu? Quando eu entrar na partida, é só voltar pro lado e deixar o grupo também. É, eu tenho que entrar na partida de verdade. Aí? É, tá dando. Tá cheia. A sessão na qual tá tentando entrar tá cheia. Beleza, tenta vocês aí, vocês tentam aí pra. Com o nome.
convidar. Pera aí. Não, pra casa, pô. Vocês vêm pra casa aí pra salvar o copo, pra não perder o... Tá. Ah, pera aí, deixa eu ir aqui. Eu tô perto de uma casa aqui. Vai pra garagem. Peguei ele, pastor. Só ele também. Eu tô dando uma olhada na polícia aqui. Tem quase 4 dígitos de procurar já. Pronto, me livrei da polícia. Aí, entra aí na garagem. Garagem. Vixe, essa menina gosta de conversar, viu? É, deu ruim a polícia pra ele vir. Você fazer que é negócio é? Não consegui fugir dela aqui, ela cobra o cara pra tudo isso. Não? Ela tá na sacola ainda? Não, eu tava quase chegando, né? Tem um lugar aí, você vai saber, né, Messias? Naquele lugar ali do lado da cidade, do lado direito, onde tem um iate, você fica pulando ali, é um dos melhores lugares que tem pra dar perdido. Você sabe, né, que você já é pro player nesse jogo aqui, né? Perto da onde a gente pega a BMW. Não, é lá que a gente pega a BMW. Nossa, que tênis mais feio, cara, que esses caras colocam. A Adidas tem uns tênis bacanas, cara. Esses jogos colocam uns tênis feios demais, viu? Tô saindo de novo aqui, meu tô esperando vocês, tipo. Agora não, eu salva, fica de boa, que a hora que eu achar uma rampa aqui, eu cabo com eles. Beleza. Ah, o lobby, nossa, por isso que o Alê não tá conseguindo o lobby, nossa, tá cheio. Tem um então, monte de mas cara por quê? Aqui. Como que esvazia isso? Ah, não, a gente tem que estar aí e fazer de novo, né, o Messias? Só assim, né? Deixa eu ver aqui. Tem um cara que saiu aqui, tenta entrar aí, Alê. Tem um cara daqui que mostrou que saiu. Não, o jogo tá dando cheio. É. Olha lá, saiu outro cara, é engraçado. Esse jogo é bugado. Eu acho que é só no lobby. No lobby, quando você cria o grupo, aí vai todo mundo aí vai. Vamos lá pra lá. Espera o Pascoal. Entrei na oficina. Oh, na oficina. Ale, vem com nós que você passa de ano, filho. Eu ganhei pouco. Ganhei 7.210. 72 mil, cara. Que pouco. 7 mil? Não, mas é nível, o teu é nível pra liberar peça. A noite é pra liberar peça e ganhar nível, né? Não dá muito dinheiro, não. Certo. Agora nós vai de noite mesmo, né? É. Ah, tem que entrar no lobby lá pra pegar o... Botar pro lobby lá. Errou, eu tô saindo aqui pra ir, já ir lá. Ah, então vou... Tu conseguiu chegar no top 4, tu ganha uma peça suprema. Fui para o lobby. Não, mas é, o top 4 que você diz é quando você fugir da polícia ou não chegar na corrida? Terminou a corrida. Ah, certo. Ale, põe aí, vê se o Messias não conseguir mandar, você põe para entrar na partida, procura o nome do Messias. Não, aqui é só mandar agora. Já que tiver todo mundo no lobby, é só criar o grupo e chamar aí, ó. Se o grupo tiver criado, convida. É lá no último, é lá na mensagem. Aí deu falha ao entrar, porque o Messias tinha me convidado há muito tempo. Não, acho que você já tá. Quem foi que criou o grupo? Deixa eu ver aqui, tem... Eu tenho ele? Tem, pô, eu tô aqui, ó. Tá
Tá mostrando aqui? Ah, o Ale apareceu aqui. É o Buda, né? Alvin. É, o Alvin. Alvin Underline 1. É, eu vou mudar esse nome, mas a EA é um saco pra mudar o nome. Aqui mostra perfil, mudo, denunciar ou ver perfil. Não, pô, clica em cima do meu nome, aperta o triângulo aqui. O meu controle é de PlayStation. Né? Triângulo. É, no triângulo também. No triângulo aparece aí. Ver perfil. Ver perfil da equipe, ver perfil, denunciar e mudo. Não tem mandar. O tal. Ah, mas quem criou a equipe foi o Ford, pô. É que eu tô tentando fazer aqui, mas. Eu tentei criar uma. Mas eu não consigo mandar. É. Convite. Criar um grupo. Ah, tá, peraí. Ah, agora foi, ó, aceitando o convite. Vocês estão no lobby, agora foi. Beleza. Do meu foi? Ou do seu? Coloquei entrar na partida e não deu nada. Vamos ver. É, aqui, o Ale entrou no grupo, meu, olha se você consegue, tipo... É, deu certo. Deu certo. No grupo do Messias eu tô agora. Tô vendo o Pascoal. E agora? Será que eu tô no grupo do... Tava criando. Não, não. Eu tô no grupo do Ale também. É só entrar aqui no grupo do Ale, Pascoal. Aí, ó. Entrou. Agora isso, ó, entrou no grupo. Pascoal, clica com o triângulo aí em cima do nome do Ford e entrar na partida. É, dá certo. Dá certo. Ah, dá pra fazer uma equipe com 8 pessoas, ó. Se nós tivesse mais 4 pessoas. Tivesse mais gente. Aí, de agora. A gente vive chamando a galera. Agora sim. Enquanto vocês vão chamar a partida aqui, eu vou pegar um esquema. Agora é jogar online? É, mas aí é eu que vou. É o líder. O líder chamou ele. Bom. Aí, como você é o líder, você procura as corridas. Messias é bom para indicar a corrida aí. Messias é pro player. Eu já volto aí, peraí. Mas corrida aqui pode é pode pedir partida aí que eu já vou. Já... Corrida qualquer um pode pegar, não pode? Ô Messias, mas a corrida qualquer um pode chamar, não pode não? Pode? Pode. Corrida todo mundo pode ir, é só chegar na corrida e chamar. É tipo assim, não tem necessidade de ser só eu pra chamar, tipo, lá que vocês também podem. Vou trocar esse. De dia, né? De dia, né? É. Tomar um dinheirinho. Aí ele vai ficar off. Nossa, que legal nesse miato. Você que está aqui, Ale? Caraca, tem um cara que está com... Tá com a caminhonete. Aqui, ainda, Katsuki. Jogou, não tá sem som, o carro. Tá.
corrida. Eu vou ouvir alguém. Pode chamar aí, pela corrida, qualquer um de nós pode fazer. Eu na corrida que vai dar bastante grana. É de dia? É de dia. Deixa eu gastar com o dinheiro o suficiente para poder correr à noite. Caraca, meu jogo às vezes dá umas quedas de FPS, doido, dá uma vida. Mas falta aí, já mandei o convite pra todo mundo aí. Aceita? Mas não chegou não. Cancelar aqui, meu mandador. Tá aí, Wally? Não, o meu tá ali, tô parado na frente da garagem, não chegou o convite não. Não falou. Eu saí aqui com o Messias. Pascoalzinho tá aí, hein? Eu saí. Acho que o Pascoal tinha que fazer alguma coisa. Faz a corrida aí, pô. Olha lá. Acho que a cachorrinha dele lá respondeu. Eu que tô aqui. Eu que tô no comando agora. Pode escolher. Alaninho. Cantar uma música. Eita aí. Pronto, convido para todo mundo ouvir. Ué, mas é para fazer o que aqui agora? Sair de noite? De dia. Ah, você pode sair, Wally, porque. Desculpa, Wally, Messias, que para ele acho que não vai aparecer, não, né? Se for entrar agora. Tá na garagem ainda. É. Não sei não, Messias, foi mal, é aí é o Pascoal. Não, mas pra mim não apareceu o convite também não, pô. Eu tô na. Não! Tô aqui fora. Na corrida circuito. Circuito Rádio Link. Quem tá fora, tá dentro da garagem ou tá fora da garagem? Eu tô fora da garagem. Olha lá, o Messias tá lá embaixo, perto de Mendoza Case. Mendoza é chato. Caraca, 74 mil tá aparecendo de Brome. Opa, eu já aceitei. Já aceitei que agora eu vou voar. Já aceitei. Vou arrancar a barba do. Buda agora no, na borracha do pneu. Ah, agora apareceu. Tá pra lá, bot. Me atrapalhando aqui. Raio de luz. Aí o de não, Luiz, menino. Ó, obrigado aí. Obrigado pelo elogio. Ô, mano, aproveitar, agradecer aí, mano. Menino aí que estão aí na cal, tá? A galera que tá na live. Valeu por ter colado na live, foi da hora demais, mano. Você é doido. Olha, eu vou falar pra você. Eu assisti uma hora e pouco, aí eu acabei capotando, mano. Aí acordei assustado e você falando. Tá ligado? O celular ficou na live. Aí o papo fui lá, deu uma conferida, falei, aí dá, ó. É o bom é isso, é tocar a live mesmo, mano. Mano, você vai adaptando aos poucos, tá ligado? Vai adaptando aos poucos, mano. A live do. Como é que é? Do Kratos? Do Kratos. É, vai ter crossplay, filho. Ele vai fazer a live do Kratos, né, mano? Vai fazer um crossplay, só que aí nós temos que passar o batom, né? A gente já conversou sobre esse batom aí. Aí fica vermelhinho. Tem que fazer aquele risco vermelho, né? Você já jogou. Ó, o cara, mano! Pô, toda hora acontece isso comigo, mano. O cara que tá na minha frente não larga, cara. Pra mim poder não sair, mano. Aí vocês querem que eu chegue em primeiro como, mano? Você tem que colocar de lado. Você pode ficar... Acelera e coloca de lado. Porque se você for rápido, você vai ficar na frente mesmo. Não, você não sabe da maior. Tô em último e ainda vou tomar a volta de retardatário que eu bati ali. Não preocupa não, porque esse carro dá pra correr.
Por falar que arrancar a barba do Buda aí, ó. Castigo. Falou que uma. Nossa, foi muito mal nesse aqui, cara. Largada foi péssima. Aí a curva é para um lado, eu fui pro outro, meu Deus do céu. Eu perdi, tem que calibrar o dedo. Eu fui no erro do Messias. Eu fui os dois no mesmo lugar. Nossa, gente, no meu celular a imagem tá tão feia, cara. É que ele deve dar um modo automático, ele vai diminuindo. Ah, na Twitch? 360p. Tá na Twitch, papo? Tá. Muda a resolução, Pavel. A sua live tá até bonita, Pascoal, no meu celular. Eu também tá 780p, tá suave. No YouTube você consegue controlar, né, mano? Pode escolher. Eu tenho que pegar o GT do Jesus de novo. Aí eu faço mal em último, né? Não é mais baixo. Ah, mas eu, além de largar errado, ainda entrei na traseira de um prédio. Se não me engano, esse motor a gente comprou da última vez que a gente jogou, né? O meu? Só vai comprando as peças novas, sim. Aí só vai comprando as peças superiores, né? Não, eu comprei dessa vez, eu comprei hoje, agora, 444 cavalos, comprei o mais forte que tinha lá. Não, pô, o mais forte era aquele último lá, pô. É porque tu tem que ir por esse modelo de cavalo, de qual, assim. O melhor motor pra esse teu carro era aquele lá, que da última live que eu falei pra comprar. Porque é o que vai dar mais velocidade a ele quando upar as peças, entendeu? Comprar a peça superior. Isso aí vai pedir velocidade, vai pedir potência. Vai ser 400 mais, mas não vai... Não, e pior que eu comprei tudo as peças top lá, depois. Vende as peças desse jeito, por isso tu tá andando. Né? Era um outro mais forte, mas andando menos. Nossa, eu tô ruim demais, rapaz. Faz muito que não joga. Você fica um dia sem jogar isso aqui, você já perde a calibragem do dedo. É, tem isso. Não, é um dia que você fica sem jogar, a calibragem é forte, Pascoal. Vai. Eu já eu perdi o jeito aqui das curvas, tudo já, acabei de fazer as curvas com o cara. Caraca, quanto você ganhou aí, Messi? Nem vi. Ganhei 89 mil. Eu tô ganhando 90. 40%, hein? Você foi em primeiro? Vou chamar novo, que ela vai dar 50 mil ainda. Ah, essa aqui. Já limpa a bicha. Bora, meu filho, tá. A pista tá fechada aqui, meu filho. Vai embora. Pega outro caminho. Vai embora. Pega outro caminho. Aí, pode. Eu ganhei, vamos ver quanto. Ganhar uns 10 mil, tá bom. Terminei em 7, ainda. Não terminei em 8º. Ganhei 37 milhões, tá bom. Pode chamar eu aí que eu tô na parada. Mandei o convite já. Ô, Pascoalzinho apareceu ali. Olha lá, mole. Meu carro, mano. Eu vou ter que ir no na garagem. Não, aqui dá pra você escolher. Tipo, na hora que você vai correr a corrida, lá, ó, trocar de carro. Ó. Você fica vendo. Eu não sei qual carro que tá. Eu nem lembro qual é o carro que tá. Não, mas vai escolhendo um de cada vez. Não perde a corrida, não, que você ganha dinheiro, pô. Não vou perder a corrida, não, peraí. Puxa, pode chamar. É, mas você tá com esse carro todo bonitão aí, você põe umas peças nele, vai ficar bom, hein? Mas ele só dá 300. É só boniteza mesmo. É só boniteza, pô. Dá 300 no máximo.
Pô, 300. O meu não tá dando 300, mano. Cadê você, Ale? Você passou a milhão? Eu tava adicionado aí. Cadê você, Ale? Esse carro, se você bombar ele, fica bom, fica não, Ale? Fica, mano, mas é que eu não jogo, como eu não jogo direto, e eu não peguei as peças daqui à noite lá pra liberar os bagulho. Tem. Aí ele tá meio que no original, você tá ligado? Ah, entendi. É, então tem como, né? Aí, ó, o... ó, pera aí que eu vou entrar na garagem aqui. O Ale foi na garagem também? Não, não fui não, pô. Vou com esse carro, pô, mesmo, você falou que ia. Ah, você falou pra eu não ir, caralho, pra não perder a corrida. É, você tá vendo? Fala de comunicação. Vem pra garagem, rapidão. Motor 308 cavalos. Motor 308 cavalos. Motor 300 e 282, 306. Deve estar mesmo, uma fortuna. Se não tivesse um com o jogo, tá? Que eu acho que isso é uma... O motor que tu tem que colocar nele, Pascoal, é o 591 HP. Essa aqui é uma cópia de Miami, não é, Messias? Essa cidade aqui é uma cidade fictícia. É Miami, não é? É. É Miami, né? É 562 o Porsche que tu tem que montar. Esse? Ah, não. O Carreira é... Esse aí, não. Ah, eu acho que esse é o meu carro. Nós tivesse lá, o Ale tava... É de dia que é pra sair, né? É. Tô com o melhor carro, né? É doido. Olha, você já salvou o Alisson Ciro, não? Não, mano. Puta, não joguei mais nem daquela época, velho. Vocês vão voltar agora. Eu tô na dúvida aqui, mas depois tu dá uma olhada aí, Pascoal. No YouTube tem dizendo qual motor PP. Eu vou ver outro. Né? É, se olhar no YouTube, tem os carinhas falando. É igual ele tá falando. Na época que eu joguei esse jogo, eu ficava olhando uns vídeos dos caras falando quais carros que eram, os melhores. Esse carrinho que tava com que você entrou, o Messias, esse aí fala que é um dos carrinhos mais bugados que tem, né? Esse Porschezinho. É o mais forte do jogo, mais rápido. É aquele Porschezinho lá? É. Certo? É o que o Pascoal tá. O motor dele é o V6, Pascoal. É o 440 HP, V6. Eu tenho que pegar lá. Aí não ganha eu, não, né? Você compra ele logo no meio do jogo, ele tem que ter. Deixa eu ver aqui se eu tenho. Pode convidar eu aí que eu vou. Tô olhando, eu sei, eu pensei, eu não tenho esse carro, né? Eu tenho todo mundo aí. Beleza. Não, o meu não tá dando 600 por hora ainda, não. Pera aí, você consegue fazer de novo, o Messias? Pra mim aqui, não. Cancelem aí, vocês que entraram. Eu vou mandar chamar de novo. Ó, tá falando aqui, eu venceu um evento com nível 5 de pressão. É, corrida à noite. É a corrida mais difícil. Nossa, amor, já já falo com você. Aceitei. Aceitei também. Ah, eu fui lá e equipei o motor. Você bota o motor, aí depois quando tu for na garagem, tu só vai comprar as peças. Tu não vai trocar o motor, né? Você vai comprar as peças mais fortes. As primeiras verdes, depois azul, depois amarelo, depois a roda. Ah, então o motor dele, o melhor é o V6. É o V6, é o que deixa ele correndo mais rápido. Beleza, depois que eu for pegar ele, eu vou comprar ele depois, eu vou testar ele. Eu fui nessa. Não, depois dessa corrida aqui, eu vou lá de novo. Eu comprei um motor mais top, entendeu? Eu também fui o término da área, já queria um dia, mas é uma diferença do. Ah, pra passar de 300 tá demorando muito, mano.
O bonde passa de 300 com 5 segundos. Ao mesmo passo. Valeu, Falcão! Obrigadão pelo follow, meu querido. Papai do céu abençoe, ajuda demais. Trujillo Gamer, você tá por aí, meu brother? Vem jogar com nós, vem ser feliz, Need for Speed Rich. Tatuzinho, vem, Tru. Olha lá, mais barato que o Trujillo tirou férias, falou que ia jogar pra caramba, que eu vou jogar outros jogos. Só jogou e-futebol e ainda põe um título lá. E-futebol, já que ninguém quer jogar, deixa que eu jogo. Você acredita, mano? Porra, os caras dos carros dos caras, velho, saem de parada violenta. Eles saem usando o Nito, cara. É, eu saio usando o Nito. Olha, tio Pascoal passou, eu tava com nitro, nem manteiga. O Pascoal é bugado, carro do Pascoal. É a malemolência, né? Ah, não! O Ale fica só juntando dinheiro, né, mano? Não compra carro bom. Eu tô igual você no e-futebol, juntando o correto, só vai comprar as peças, entendeu? Aí vai correndo mais. Tá igual eu tô. Tá igual no futebol, eu não gasto dinheiro lá não. Eu também não, eu faço as permissões lá pra juntar as moedas. É. As moedas de hoje, mês que vem, eu já ganhei tudo, só falta os. Aqueles campeonatos pra terminar, que eu já fiz tudo já. Sai pra lá, cara. Ah, não, tô demorando muito pra. Tá demorando quase 15 minutos pra dar 300 por hora, tá errado isso aqui, mano. O motor ainda tá no básico, né? As peças na rua ainda. Vou trocar as peças, sair do básico pro Pro. Depois pro Epic, depois pro Looper. Aí vem o VMVR. Nossa, tem que melhorar meu carro. Eu tinha comprado um carro desse aí. Os meninos falaram da outra vez aí pra gente comprar os carros aí. Foi, Messias, que falou. O que aconteceu com o carro? É, que não pagou o IPVA, o Detran pegou. É, tem essa. Ah. Por que demora pra dar 300, mano? Você é louco. Eu acho que eu tô correndo com o meu carro de drift, mano. Ele tá vacilando. Ô Pascoalzinho, sabe quanto que deu de. Recebi, né, mano, que a Twitch te manda as estatísticas da live, né? Aí deu lá, mano, deu 70 pessoas, velho, na live. Que legal, cara. Parabéns, é isso mesmo. Boa. Lógico que ninguém, nem todo mundo seguiu, né, velho, nem todo mundo pá, mas a média, né, véio, tá valendo. Não, ô, Alex, tá ótimo, mano. É louco, naquele horário ali, ô, é doido. É, um monte de live minha aí, às vezes eu faço, não dá nem 50 visualização. É, então. E no YouTube? No YouTube eu faço live lá, daí não dá nada. Meu canal lá no YouTube eu acho que é bugado. Acho que o YouTube não mostra a live pra ninguém. Ah, o YouTube pra divulgar a live é. Tem gente, você não vê que tinha gente no YouTube que pagava, tem um negócio que você paga, né? Bot, tem um negócio que você paga lá que ela faz pra. A Twitch tem também, pô. Tem também? Tem também. Isso aí eu podia fazer eu aqui, mas e aí, mano? Qual é a realidade disso? É, né? É isso que eu faço. Tem gente. Não, o problema é que se a plataforma descobrir, que nem eu preciso bater mil
1000 inscritos pra poder monetizar no YouTube. Eu não posso. Ô Falcão, você joga Hint também, mano? Fala com nós aí, pô. Se tiver jogando aí, agora. Tá jogando Hint? Chegou na live. Como é que você achou a live, ô Falcão? Foi, você procurou Hint e apareceu do Apascoal? Fala pra gente aí, mano. Já é um feedback da hora, né, velho? Chama no Hint. Qual o melhor motor para essa McLaren? Não, vai, vai indo aí, vai jogando aí que eu vou ver meu carro aqui. A McLaren vai ser o último, vai ser o dela mesmo com cromado. Olha lá, esse Falcon deve ser igual o Messias e o Ford aí, ó. Que tem as McLaren, híbrido. Lamborghini, tá ligado? Pareceu o híbrido. Esse é V6, esse aqui é, isso não é V6 não, né? Isso é um, é o último, né, de V6, 92? É o mais caro. Ó, o Falcon, né? Tem, o Falcon tem 78 carros, mano. Ah, não. Ah, entra no grupo aí, meu amigo. Quanto mais pro play aqui no nosso grupo, melhor. Que nós que é café com leite, né, velho? Vai. Cadê o carro, mano? Eu comprei uma porra de um Porsche desse aí. O menino falou. Motor 308 cavalos, 2,8 boxer 06. Motor 288 cavalos. Motor 306 cavalos, tal, tal, tal. Motor 444 cavalos, possui um. É o que está equipado. Agora sim, o Porschezinho tá com as peças liberadas. Os outros, outros motores tu pode vender, Pascoal. Então vai ter guia. Então, peraí. Ô Messias, ajuda eu aí. Fala pra mim, aonde que eu vendo? É na garagem, pô. Na garagem tem um pedaço que é triângulo em cima dele. Aqui é trocar de motor. Possui um. Não trocar não, pô. Tem o. Vai ter trocar, vai ter vender. Deixa eu ver o que ele tem aqui pra ver. Ah, eu tô equipado aqui com um motor 536 cavalos, pô. É, o problema é esse, mano. O correto é o. É o V6. Deixa eu ver aqui direitinho. Um pneuzinho de arrancada. Ah, agora sim o Porsche tá aqui. É o 440. HP. Vê o nome ali, o nome do motor ali. Vai ser 440 HP. Aí o motor, Pascoal. Aí. Certo, eu tô aqui. O teu é 440 HP. Isso aí, ó. 440 CV. Não, é 3.5. Ah, é comprar duplicata? Aí já eu tem, já né? Possuo um. Ele já tem e ele pode vender os outros. Ele pode vender o. Os outros três que ele tem. Que ele já comprou mais de um. Agora eu tô com o Porschezinho. Não, compre não, compre não, compre não, compre não. Compre não, se aparecer num duplicado, tu não compra. E tu já tem. Não, vou comprar não. Tu tá usando um 536 boxer. Não é o correto, não. O outro correto pra ela é o. É o 440. 3.5L, que é litros. P6. É esse aí, ó. Esse aí é o correto. Não, aqui o 440 3.5 V6 possui um boxer. Ah, tu tá com boxer. É, mas agora eu não tenho dinheiro pra pegar ele. Tem que correr mais uma corrida. Tá escrito aqui possui um, mas eu não sei como é que. Já possui. É esse aí, ó. É o que eu tenho que estar usando. Tem esses outros dois do lado, tu pode vender. Bota pro lado. Equipar item. Equipou.
Não, Mike, esse aí é pra tu equipar. O motor host tu pode vender, tu vai ter dinheiro. Deixa eu só ver aqui. Então, mas vender, o que que acontece? Inventar. Possui três, cara. Aí, tinha que ter aqui a opção vender, ó. Eu não tenho, tá ligado? Ah, eu vou dar uma corridinha com esse aqui pra ver. De dia, né? É. Bora, Alex. Se eu não tirar essa barba agora sua no, na borracha do pneu... Ah, maluco. Agora eu tô de Porsche também, amigão. Tá achando que é fácil. Mano, com equipado, é só tu ir no... Ô, cara. Peraí. A galera que tá aí, ó. Adiciona o Falcon aí. Vai jogar? Falcon 2 Temp. Falcon 2 Temp. Tudo letra minúscula. Aí complica. Aí vai ter que reiniciar o jogo, botar no outro idioma. Vamos todo mundo pro lobby. Vai todo mundo pro lobby. Alguém não, troca o jogo pra inglês aí. Pra adicionar assim, tem que ter o jogo que tá em inglês. Volta pro lobby todo mundo aí. Não, vai um só. Peraí. Vamos um só. Não, o só não adianta. Acho que adianta. Ou adianta. É, então, um só. Não é o... Eu já fui. Então pro lobby, né? Não, mas depois pra chamar pro grupo vai ter que estar todo mundo, pô. Não, mas aí você não entende, mano. Um só vai, porque o que acontece? Não precisa, pra chamar pro grupo, não precisa estar todo mundo, não. Precisa só um fazer amizade com ele. Não, eu sei, mas pra ele poder entrar no nosso grupo aqui e correr, a gente tem que sair todo mundo, e que nem que foi comigo, pô. Não, vocês vão pro lobby. Pode ficar aí no lobby de boa. Não, no lobby, no lobby. Voltar pra tela inicial do jogo. Aí eu saí aqui, fui pro sistema. Ah, tá. Você vai trocar idioma, o idioma do console. Saí aqui. Viu pro lobby. Ó, já aproveita aí, Falco. Segue a galera aí, rapaz. Chegou agora, filho. Nós tá fazendo live aí desde as 8 horas da manhã, 7 horas da manhã. Desde as 8 mesmo, Falco. A galera tudo aí faz live. Vou marcar você aqui, ó, mano. Se puder seguir aí o canal, tamo junto. É um super. Entra no Discord também. Tem Discord, o Falco? Se eu tiver Discord, dá pra colar, ó, Falco. Eu já ponho o link aí. Agora eu aprendi esse tal de links. É, eu vi que você tava falando, né, filho? É, você que me ensinou aquela hora. Aí, ó, Discord. Aí, é isso mesmo. Vamos fazer igual o programa. Quem é que fazia, mano? Silvio Santos, Eliana. Tá falando de onde? O Yudi, né, mano? Quer ganhar um PlayStation? PlayStation. Essa é show, hein? Já pensou? É, quem sabe um dia nós não fica. Sortear um PlayStation na live, hein, papai? Meu moleque fez eu gastar mó dinheiro com esse bagulho aí que ele ficava ligando pro Yudi, mano. Eu quero PlayStation, parece que você já tem o PlayStation, cara. Eu ligava pra lá? O moleque ficava apertando redial, que a molecada nova que não sabe, existia um telefone que você apertava as teclas, tirava do gancho e dava a linha, né, mano? Deixa eu ver aqui só. Boa tarde. Boa tarde, Falcon. Peraí, deixa eu ver aqui. Falcon 2 Temp. Vou ver se eu consigo. Faz tempo que vocês estão jogando no Need ou estão novatos no Need? Não, eu sou novato, eu e o Ale. Quem joga mais tempo aí é o Messias e o Arley. Falcon 2. Pessoal, joga, Fox, faz live também. Eu fazia live, tô esperando o processador agora pra fazer a live.
Ah, pô, eu já coloquei pra seguir você lá, mano. Abri live. Ó, te adicionei aí como amigo aí, ó. Então, ok. Já. Pega. Eita, deixa eu... Ok. Petra. Ah, é que tá marcando aqui offline. Vale qualquer carro ou tem especificação de carro? Não, o Messias tem ensinado nós aí. É, o Messias tem ensinado nós aí, cara. Que carro você tá usando? Tô usando o Porsche. Porsche. Não tinha grana? Falou, tem McLaren. Ah, o Porschezinho, o Carreira. Aí agora que nós estamos começando a equipar ele. McLaren F1 ou P1? Aí agora eu não sei. Aí o cara quer fuder nós, né? É, agora. A F1 ela é mercado negro, tá usado. Não, qualquer um. A P1. Ele vai ganhar XP de todo jeito, entendeu? Vai embora. Chama pro grupo e vamos pra corrida. É só você. Vamos resenhar e se divertir. Chegou o pedido aí? Ah, chegou, já tô aqui, já tô adicionado. Ah, então beleza. Aí o que nós faz? Vocês podem ficar de boa. Pra você fazer, né? Fazer a parte lá, eu entro com você e depois, tá certo. Aí eu vou mudar a linguagem aqui, senão eu não entendo nada. Mas é coisa rápida. Vocês podem aí sair, né? O que você tá sentindo, cara? Eu tô sentindo que ele ama. Tá vendo aí? Tô vendo o cara, que o cara batendo em mim. Eu acho que eu faço aqui, que esse cara tá sentindo, o cara tá batendo em mim aqui do nada. Poxa, não, agora o Arley, que você tá sentindo, cara, do jeito que você falou, deixou todo mundo no vácuo. Você viu que você já fez o coração do Arley bater mais rápido, né? É, porra, tô sentindo que ele ama. Aí. Eu falo pra esses caras. Não mexe com esse Alê. Os caras não me escutam. Aí, agora bora. Bora, bora. Vai, é só chamar aí. Você é da onde? Ô, Falco, você é da onde? Sou do Paraná. Aí, Gaúcho. Que legal. Fala. Ô, tá tudo bom, Falco. Meu filho mora no Paraná também, em Jaguariaí. Nossa, sou de Ponta Grossa, Paraná. Ah, então meu filho vive aí toda semana em Ponta Grossa. Jaguariaí já é duas cidades antes, né? Antes de Piraí do Sul. A minha futura nora, a noiva dele, fez faculdade aí. O meu filho serviu o exército aí em Ponta Grossa. O moleque era zica. Medalhista olímpico do exército, coitado, ele ficou doente do exército, ele não seguiu carreira por causa disso. Parava. Aí agora é o seguinte, agora eu que tenho que aceitar o... Ah, só precisa alguém... Então vou aqui, ó, vou criar grupo. Você vai criar aí agora? Criei, vamos ver se eu consigo convidar a galera. Eu consegue, sim. Você adicionou, eu já consigo. Você pode só trocar o idioma. Aí aqui. Esse é um bug do Uniforce GP. É, ele acaba que. Convidar para um grupo, né? Pá. Sim. Ó, convite para o Ale. Recebido. Convite pro Ford. A minha família, inteira é de Ponta Grossa aí, de Valo Velho. Eu sou o primeiro nascido aqui em São Paulo. Aceitei. Convite. O menino chega na live no Discord a primeira vez e a gente já fica, né, mano, causando, né, velho? Chamando o cara de gaúcho. Não, é que para nós de São Paulo aqui, o que acontece? Não, mas isso aí é a resenha nossa aqui, é o seguinte, que pro Paulista, nós temos um amigo aí, ele tava aí agora há pouco, o Trujillo, faz live também de futebol. Joga muito futebol, sabe?
Aí joga muito, é muitas horas, não é joga bem não. Aí nós brinca aqui, porque um dia nós estávamos trocando ideia com ele, pá, ô gaúcho, pai e tal, e aí ele raiou, porque disse que não sou gaúcho, sou catarina. Eu falei, meu parceiro, para nós aqui de São Paulo, meu amigo, do Paraná para lá é tudo gaúcho, e do Rio de Janeiro para lá é tudo baiano, mano, para nós não faz diferença. Rapaz, esse homem ficou bravo. Um tá sem equipe. Não, eu convidei todo mundo. Messias, o Arlen. Deve ser a equipe do Ghost. Sabia você pegar o nível 50 numa equipe? No nível 50 você libera a La Ferrari, né? É, eu tava na equipe Ghost, depois eu entrei na equipe dos controles, eu peguei o carro. Eu não tinha dinheiro na época, eu peguei o carro só pela conquista. Mas você não ganha o carro, você comprou o carro, né? Libera ele, estava. No momento que você liberou ele lá, já libera a conquista. Aí eu não comprei o modo dele. Eu acho que eu comprei ele, só que eu tentei fazer o grito com dinheiro e o carro se foi com dinheiro. Tudo. Ah, eu mandei convite pra todo mundo, peraí. Bora lá. O meu já tá indo pro jogo. De dia, né? Bora de dia. Aí como é que é? Agora eu que tenho que escolher a corrida, é isso? Não, qualquer um. Ah, então beleza. Vocês que manjam aí das corridas melhor, pode chamar. Quando os caras entendem do jogo, né, mano? Os caras falam até de equipe, ô. Os caras falam de equipe, pá, equipe Ghost. O meu deve estar aparecendo isso aqui, velho. Eu nem sei. Não, todos são equipe Ghost, todos. Então, o problema é a equipe de... Vamos falar... É tipo um clã você não tem, você não tá em cima de um clã, tá? Tô falando nisso... Ó, eu vou estacionar aqui, ó. Vocês podem me convidar aí, que aí eu vou mudar a minha live aqui pra Twitch, no celular. Eu já vou seguir o Falcon lá já, pro Falcon voltar a fazer live aí com nós aí, pô. Nós aqui, meu, é o seguinte, Falcon, nós é resenha, amizade, tá ligado? Com nós não tem bole-bole, mano, não tem esse negócio. Nós abre live tudo ao mesmo tempo, nosso negócio é trocar ideia, fazer amizade. Se um dia for pra dar certo, vai dar certo pra todo mundo. Nós não tem esse negócio, não. Eu já toco aqui no nome do Falco. Ações do usuário. Seguir. Aí já segui você lá também. Fazer livezinha aí, pô. Você quer saber? Nós jogamos muito é futebol. Como eu te falei. Ó, o Messias mandou convite, rapaz. Aí o que acontece? Aí o futebol tá numa fase muito ruim, sabe? Aí, você acredita de um mês, vai fazer um mês aí, nós estamos jogando até Fortnite. Estamos jogando até Fortnite, cara. Eu jogo de tudo. Tenho 1.700 jogos na fazenda. E nós estamos se divertindo no tal do Fortnite. Cara, como nós dá risada. Mano, nós fomos jogar, tem o tio Oxuma, o tio Buro, você vai conhecer eles aí, tudo faz live. Garra da garagem, mano. Aí eu... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, caralho, tanto carro na garagem. Aí eu... Aí eu convido só pra 4 então. Nem encheu, né? Ixi. Chegou, né? Corre uma. Eu tô cara aí... de eu jogo mais com ela. Aí nós estava jogando, né? Aí colou os meninos no chat e tal. Você convidou pra jogar igual agora nós estamos jogando o Nid, você colou, nós já chamamos. Aí você precisa ver que barato, mano. Aí eu e o Oxuma pulamos lá num hotel lá. Nós ficamos vendo o hotel e o Oxuma falando que era do filme, não sei o quê. Fala, pô, ó que detalhe da hora, o travesseiro, as camas, pai e tal. Uhum. Aí ali a pouco nós morremos, mano. Aí o cara falou assim, ô, vocês são. Como é que é? Vocês são fiscal de paisagem de jogo? Presta atenção.
falei, aí, meu amigo, se você for aquele que joga só pela vitória, caiu no lugar errado, não tá nem aí, filho, não é que é isso. Mas foi só risada, rapaz. Eu acho que o rapaz ficou chateado, não voltou nunca mais. É, porque tem cara que joga nessa parada, né, mano? Ele é fissurado em vitória, pá, aí. Aí, vamos supor, cola na live de cara grande aí, que nem os meninos do Fortnite que joga bem, aí cola só pra ganhar, todo jogo é assim, é pro último também. Mas joga pra fazer amizade, viu? Ei, rapaz, eu voei e caí de frente com o prédio. Ali, agora eu te pego. Essa barba vai sair na borracha do meu pneu, pera aí. Só perdi o som do jogo, mano. Não, mano, você não sabe o que aconteceu. Eu pulei muito alto. O carro passou, saiu fora da pista, foi lá na estrada. Pô, foi lá na bateu num prédio, pô. Pô, é normal esse Porsche soltar turbo e levantar as rodas da frente, você não conseguir virar o carro? É normal. Você usar o pneu de arrancada não é bom pra pista, viu? Ah, esse é colocou de arrancada, né? Ele pega em bala, mas você vai perder o controle do carro. Ele é usado mais pra Mustang, Dodge, caminhonete. O motorzão é na frente, né? O peso é na frente. Exatamente. Porra, eu coloquei esse pneu aí porque ele aumentou a velocidade do bagulho e achei que tava fazendo um bom negócio. O que que acontece? O pneu da arrancada foi feito só pra... Pô, eu fui parar dentro da praia, cara. A Suzuki. O teu carro não vai ter a velocidade máxima, só pra pneu da arrancada. Ele só vai pegar uma gigante, uma velocidade que não acelerou o turbo, só isso. Ele continua a mesma coisa. O mais fácil pra todo mundo que vocês querem jogar do Fast Speed é colocar pneu de circuito. Aí sim o teu carro vai ficar mais dirigível, né? É, mais dirigível, vai ficar melhor nas curvas. Eu sugiro colocar saia também no carro, porque não são estéticas. A aerofólio também não é estética nesse jogo. Ele ajuda muito. Mas também a minha McLaren minha chega a 380, 382. Ó, eu bati 300 e pouco aqui agora. A primeira corrida que eu tô correndo com esse motor aqui. Quem tá de Porsche é o penúltimo motor que se compra ele. Rapaz, eu pensei que tinha uma curva aqui, o negócio era pra ir reto. O cara quer jogar um jogo de corrida, não enxerga. Ô Ale, você tá aproveitando, hein, cara? Por isso que você tava na minha frente. Passei direto, pô. Vou dar na contramão, agora é só pra ver o estrago. Ah, você tá de... Lamborghini? É, Lamborghini normal, né? Ele ainda não tava pegando. Vai me dizer que eu bati tudo, me arrebentei tudo e você ainda tava atrás, meu Ale. Porra! Ferrari. Ô Ale, você... Ô Ale, você tá economizando dinheiro, filho, tem que comprar peça. Eu comprei, mano, mas não tá liberado. Eu já comprei as últimas peças que tinha. Mas tem que ganhar a corrida. Fala que eu perdi o som do jogo aqui, mano. Não sei o que aconteceu, velho. É um bug, você tem que reiniciar a torcida. Mentira, é sério? É um bug, é chato demais. Não, e sem o som do jogo fica mó bosta, mano. É da hora. Hã? Então, eu já volto. Sim. Sim. Agora eu vou pegar. Vamos, eu vou reiniciar aqui e já volto. Sem o som. Ó, o BMW do Brian. Ó, carro da hora. É, então não pode aceitar a corrida, eu aceitei, vou sair. Ah, é, Valeu. Meu problema na parafuseta da circunferência, da flexibilidade do rabo da lagartixa.
Perdeu o meu carro. E o pior é que eu apertei bolinha e não saiu. Acabei entrando na corrida. Eu vou sentar o dedo. É, Ale, você fez igual o Thiago Sapo aquele dia, né? Puxou o cabo e falou que acabou a energia só pra fugir da corrida aqui, porque você sabia que agora eu ia te pegar, né? Ô, oh, meu filho. É, foi. Mentira. Mano, mas aí, alô, Freia, você vai ver a hora que eu pegar o Buro e falar: ô, Buro, você já viu lá o tutorial do Ale? O que, que é bom pra você fazer com o controle do Xbox, mano? É bom pra fazer chaveiro pra pôr no carro, rapaz. O Buro vai espanar, hein? Não vira direito esse carro. Nossa, passou um aqui igual uma bala. Eu acho que alguém voou no carro batido. Esse estúdio aqui, eu não sei no jogo de vocês. Você entra nele e demora muito pra clarear, cara. Acelera, Pascoalzinho. Tô tentando. É o pior carro de todos pra jogar com pista. É o Dodge. O Dodge? Dodge. Ele é ruim. Eu quero upar o meu Mustang da hora, eu sou apaixonado por aquele carro. Eu salvei um monte de vez, eu conheci online há pouco tempo, Paulo. Foi no PES 2020. Não sabia, não tinha internet, não sabia. Tanto que eu não sei mexer em computador, nada, os meninos aí que me ajudam. Aí eu jogava off no Play 2, naquele Master Hand lá, eu salvei 3 vezes aquele jogo, eu gostava demais, cara. E aí só que eu não tinha problema de visão na época, né? Hoje eu, por eu ser portador de síndrome de Marfan, eu me enxergo mais. Um jogo bom, se vocês quiserem jogar também, eu sugiro pra vocês, agora vai vir na Steam. Finalmente tá chegando, é o Monster Fest, de tudo, Monster Fest. Monster Fest? É. Eles são, aqui você pega 5 carros, lá você pega 600. Pulo! E tem barco, carro, moto. Aí, Ale, pega a dica, mano. Ale joga no PC. É um mundo aberto, tipo, o mundo é um Havaí. Um Havaí inteiro. Olha que da hora. Ô, Ale, pega o nome do jogo aí, marca aí, mano. O Ale joga no PC. Pô, já pensou trazer uma live de um jogo diferente desse aí? E ele é crossplay também. Dá pra jogar com 100 jogadores, mano. É o da Ubisoft, é o The Crew. É, o The Crew, o Monster Fest. Eu não queria falar nada não, mas eu tô achando que... É o Rosa bugada. Eu acho que eu ganhei uma, viu? Pela primeira vez. Ei, Ale, falei que eu ia arrancar sua barba na borracha do pneu? Ué, eu não tô jogando. Ei, Ale. É, eu tô jogando. Por isso que eu ganhei, Ale. Você tava me boicotando. O Ale tava prejudicando eu, filho, na pista.
Ah, você gosta de carro de antigo? Aí, ó. Lá dentro. Olha que bonito, mano. Você é louco, mano. E qual é mais que o Porsche? Esse é lindo, hein, cara. Ah, não vou trocar de carro, não. Eu vou equipando, eu vou aprender. O problema é que acontece, Paulo, por causa da minha enfermidade, do marfanho, eu... O BMW, o que é isso? Não tem trampo. Aí eu... Ah, quem tá aqui da McLaren F1? Foi eu. Aí eu só faço, mano, esse carro é bonito demais, Paulo. Aí eu só faço live, tá ligado? Penúltimo motor. O último motor? Penúltimo. O penúltimo? Penúltimo. Ah, então eu peguei o último, então tá errado. Então o penúltimo que é o melhor pra ela? Penúltimo é o melhor pra ela. Ah, tá. Valeu. Chega a 390 com os pontos. E aí, Ale, vai correr de novo, Ale? Ou como é que é? Vou trocar ela. Ih, o Ale vai inventar aquela história que acabou a luz de novo, mano. Poxa, oh, se tivesse acabado a luz, eu não tava aqui, pô. Oh, meu Deus do céu, mano. Você tá vendo, né, mano? Você tá... Você tá vendo, né, ô Arley? Você tá de prova. Não, depois as pessoas chegam lá, contam pro tio Bura que o Arley desligou a energia de novo, ele fica chateado. Eu não sei nem quem foi que sou eu que vou contar. Não, aqui a gente nunca guardou nem dinheiro, muito menos segredo. Muito mais segredo. Mas se for pra corrida? Eu não entendi, era, eu tô correndo aqui. Não, pra mim não apareceu. Mas, não. Tô louco. Acho que alguém saiu. O Ale, pô! O Ale faz isso, mano. Ele tava jogando X1 esses dias com o Thiago Sapo. Aí o Thiago Sapo tava fazendo curso lá, né, mano? Pra, ensinando pra ele lá o modo enceradeira. Nem preciso te contar, né, Messias? Começou a tomar uma sapatada, filho. Desligou a energia, falou que caiu. Mano, os carros desses caras tá voando, meu irmão. Vai ficar dando que tá cheio o bagulho, vai ter, não consigo entrar. Não, aí eu mando um convite e você já consegue. Vai lá. Convite aí, começa aqui, eu vou sair. Vai comer outra farofa? Aqui com uma vaga mais, fica 4. Messias vai comer outra panela de farofa, Warley. Falei pro Arlen que você não tinha chegado no jogo, que você tava comendo uma farofinha, coisa rápida. Não sei se a farofa. Falei que a farofa era um frango, 12 ovos, quilo e meio de farinha. Farofa boa, hein? Não, aqui você sabe que não passa batido, né, Mercedes? O Arlen ficou pensativo, assim, sabe? Cara, deve ter pensado, pô, mas a farofa deve dar uns 4 quilos. Eu tava... Ô, louco, meu carro pulou pra cima, caiu lá no rio, cara. Mano do céu, nessa velocidade aqui eu nunca tinha corrido. Tio Bura no chat. Boa tarde, vamos. Vamos aonde? Oi, Burinha! Como é que você tá, meu italiano peludo preferido? Burinha hoje falou que a live vai virar madrugada, mano.
Oh. É, véspera de feriado, né, filho? Os cara tá... Ah, é. Feriado, é. Feriado mesmo. Já fez o chaveiro lá do... tio Buru, o tio Pascoal tava falando aí que o seu controle da Xbox dá pra fazer chaveiro, mano. Ainda bem que eu tava aqui. O Ale fez tutorial aí do, melhor modo, pra que que serve o controle do Xbox. Sobrou pra mim. Ele falou que vai ensinar primeiro pra você, por causa da amizade. Ô, louco. Ah, sobrou pra mim lá, ó. Eu vou falar, bunda peluda. Ainda bem que eu tava aqui pra te defender, Bura. Se não, falei, ô, oh, mano, tá falando com o controle do cara, o quê? Ele falou, ah, mano, aquele controle lá tá louco, controle infantil, pô. Se o Bura for jogar futebol hoje, eu vou lá na live dele encher o saco, falar que ele que tá errando. Controle infantil. É, o controle da Xbox é controle infantil, caralho. Vai entrar. Vai, Ale. Você vai parar mesmo, Messias? Vou largar aqui, fazer uma massa ali. Tamo junto, Messias. Obrigadão pela resenha, meu querido. Valeu. Sucesso total. Valeu, Messias. Falou, Messias. Valeu por lá na live, irmão. Tamo junto. Cadê o Ale? Cadê o Ale? Corre não, Ale. Corre não. Vem, fi. Não, eu tô esperando o Bura aqui, ó. Falou que vai vir aqui, ó, em casa. Falou que vai vir me pegar aqui, velho. Culpa sua aí, Pascoal. Ah, eu falar, Bura. A sorte sua que eu te defendi. Eu falei, ô, fala assim não, mano. O italiano peludo gosta tanto do Xbox, ele é até do. Ele faz parte lá do framboiolismo, né? Diz que o PlayStation é ruim, o Xbox é bom. Boa tarde, senhor. Aí, ó. Ô, Bura, você tá bom, filho? Pô, amor, ainda bem que você chegou. Eu tava aqui te defendendo aqui numa confusão, mano. Sorte sua que eu tava aqui pra te defender, Bura. Se não, cara, o X tava feio, seu nome no meio. Você me defendendo, Pascoalzinho? Claro, pô. Tá vindo peludo, meu amigo, pô. É, né? Pô, e aí, meu tio? Falei, hein, Jô? Que história é essa aí, rapaz? Não, falou que... Olha, ó. Ô, Ale, você não vai entrar no jogo mesmo? Eu tô no jogo, mano. Ninguém convida. Você pode ser, entra de novo na... Tenta entrar... Triângulo... É o 2, ó. Falcão Azul! Boa tarde! Agora tá dando erro convidar. O Falcon tá aqui com a gente na call, tio Gu. Grande Falcon. Falcon é o nome dele. Isso aí é o tio Gu, é Falcon. Faz live também. Calmo, sabe? Faz aquela live sossegado. Tranquilo. Qual é essa fotinha sua aí atrás aí, Bidu? Isso é coisa do Ale, pô. Olha que bonito, Bidu. Ô, Ale. Lá, Bura. Se quiser que eu coloque aí atrás de você também. Ah, vai colocar atrás de mim o diabo, rapaz. Se liga, maluco. Ei. Pô, eu cheguei agora, já quer colocar. Não é assim não, filho. É, Falco, aqui, ó. Eu vou falar pra você. Triste, viu, mano? Olha o cara. Quem aí, Falco? Cara, não pode ver esse italiano peludo, mano, que fica doidinho. É, mano. É que é Corinthians, fi. Eu sou Corinthians também, pô. É macho pô, embaixo de outro macho. É Corinthians, vai querer botar aqui atrás. Ô, gente, vê se. Ou o Arlen, alguém aí, vê se vocês conseguem convidar o Ale, mano. Oi, Arlen, você tá bem, Arlen? Opa. Ô, Bu, chegou, como é que tá? Beleza? Tudo bem, graças a Deus. E você, meu querido? O Arlen. Não dá, não tem que sair pro lobby e entrar no novo. Então, bora. Lobby. Tipo lobby. Tomara que agora dê certo. Ô Bura. Vai trampar amanhã, tio Bura? Ou tá de folga? Joga e aprendi. Em casa, meu garotinho. Joga e aprendi. Teve folga amanhã. Amanhã estaremos em folga, né? Folga, né? Vamos ver se é isso. 4h18 hoje que eu entrei mais cedo, né? Por causa do rodízio do carro. Vim embora pra cá. Cheguei aqui na Lapa, que é um trânsito dos infernos, mano. Aí eu tenho que criar grupo de novo, Fal? Como? Eu tenho que criar o grupo de novo aqui no lobby? Tem que criar de novo. Tá.
Eu não entendi, Ale. Você rodou a Lapa toda aí? Não, eu só rodei assim a metade dela, entendeu? Não consegui rodar ela toda porque ela é muito grande, então não precisa ficar rodando ela toda, é complicado. Ui! Esfola, né? Como é que vai fazer live de madrugada? Oi? Aí esfola, como é que vai fazer live de madrugada, né? Pode, né, Pascoal? Pode, né? Ô, Pascoalzinho, pelo amor de Deus, pelo também, de Deus, meu. Pô, mano, eu tô tentando. Eu tô aqui pra te ajudar, amigo. Pascoalzinho, hoje tá meio frio, meu. Você bebeu o que hoje, Pascoal? Pelo amor de Deus. Ah, eita, mano. Eu tô. Não. Eu não bebo. Eu tô aqui pra te ajudar. Ah, tá. Eu ia passar no mercado pra comprar uma caixinha, aí no fim não consegui, porque tava um trânsito cabrão, que era rodízio do carro, com medo de pegar o rodízio. Vim embora direto pra casa. Agora não saio mais. Chama o Zé. Chama o Zé, filho. Ah, não, não. Zé, o Zé só vai no cu. Zé rouba demais. Ô, Bura, na moral, você conhece a Lapa toda, vai lá rapidinho, mano. Ah, tá chovendo, Pascoal. Ah, tá chovendo, Pascoal. Zé do Drible aqui em casa. Você não tem garrafinha aí não, Bura Barrigudinho? Ô, Wiley, cadê você aqui, mano? Tô aqui. Eu aceitei seu convite, me credeu o erro. Alves, Freud e Falcon. Nós somos três. O Messias saiu. Eu convidei vocês três. Aí jogaram lá. Chamou o Alex. Ô, Burinha, vai mandar o que hoje? Na livezinha. Vai de o que hoje? Vai do que? Eu acho que eu vou de Fortnite. Então, mas o fazendeiro vigarista não apareceu até agora. Ele mandou lá no grupo. Falou que tá arrumando as coisas. É, se arrumando as coisas dele. Aquele vigarista, ele vai fazer churrasco. Você vai ver só se ele não vai mandar. Eu acho que vai. Aí ele manda vídeo pra nós. Foi nenhum, velho. Ô, Ale, você acredita que o cara é tão vigarista que o cara tem uma churrasqueira no meio da sala na casa dele lá na fazenda? Tá dando erro pra você, o convite? Tá dando falha pra entrar. Você tem reiniciado de novo o jogo. Não, ó, não tá aparecendo o convite no jogo. Tá aparecendo o convite no aplicativo da EA. Sim, então eu quero fazer o seguinte, você aperta lá, você tem o EPC ou o console? EPC. Então você vai fazer um Alt Tab, vai aparecer um erro, você aperta OK e reinicia do jogo. Ah, você tá de sacanagem. Ah, e o pior é que deu erro mesmo, apareceu em todas as telas aqui agora. Ô, mano, que cara, que é isso? Então, enquanto você faz isso... No Need for Speed, ele tá... Era pra ser até nível 100, entendeu? Nível 100. O máximo é 50, porque ele tá mal feito. Ele foi... Ele não é totalmente... Ele não tá totalmente... Consertado. Mas 5%. É, otimizado. Mas o Arlen e o Falco, vocês dois entraram, né? Não, porque eu saí de dia aqui. Deus, velho, é só entrar no cura, porra. Ô, Bu, você vai fazer lá e futebol? Não sei, tô pensando aqui ainda. Ô, você viu que eu fiz? Você viu lá que eu fiz a estreia da live com a continha que você me deu, né, meu? Pegando no Need for Speed Hits, vem bem cá. Eu tava voltando a trabalhar, cara, não dá nem pra mim ficar muito. Porra. Fez sucesso. O Bura é do Xbox, aí ele não conseguiu pegar esse jogo ainda, o Falco. O Bura joga Forza, mano. Uhum. É, agora ele tá meio apresentado. Ó, se vocês entrarem na corrida aí, pode mandar um convite que eu já sei. Eu tenho espaço também aqui. Tem que escolher o jogo aqui. Preciso fazer a Lara Croft, vou fazer amanhã. Falco e o Arley aí. Do Arley deu problema mesmo. Não, o jogo bugou meu PC no nível e ele. Eu tenho o notebook e uma tela do lado, né? Ele unificou as telas, mano. Ele simplesmente mudou a resolução da tela, velho. É um bug.
Chato. Você vai ter que jogar fora esse filme. Não, e o pior é que eu acho que, mano, jogar fora não. É que todo mundo. Você não tá sabendo, não? Ele falou que ele tava falando mais cedo aí, Bura, de manhã. E já comprou lá o PC Gamer, igual do Ronaldo Fenômeno. E comprou um controle do Xbox pra fazer o chaveiro pra pôr no carro. Ele tava falando, ainda bem que eu tava aqui pra te defender, Bura. Quando é que você vai vir aqui em casa? Ai, quando você me convidar. Ai. Quem que perguntou a configuração do PC aí? Eu vou ver a configuração do teu PC. O meu é um Acer Micro 5 Gamer. Ele tem uma NVIDIA GTX 3050, 32GB de RAM e 7ª de 10ª geração. Ah, 3050 tua? É, 3050. É a mesma, é mesma performance do que a... Que a... ETX 1660. A única coisa é ter Ray Trace. Porra, velho, agora. Mano, ele desconfigurou a minha tela num nível. Ele trocou até o monitor principal. Tem que reiniciar o jogo, reiniciar a EA pra desbugar isso. Quando eu pego a corrida aqui, eu tenho que apertar jogar, desafiar grupo, desafiar todos. Desafiar grupo. Ou tudo. Todos pra todo mundo. Se os três vai ser nós três, né? Aí, eu já mandei, ó. É, até o Ale entrar, dá tempo de nós correr a corrida e ganhar o dinheirinho, né? Mas se quiser, eu entro rapidinho aí, pastor. Não, é. Aproveita que o Bura chegou e entra lá. Ai, é, porque o Bura chegou que eu fiquei soltinho agora. O italiano peludo. Agora eu acho que vai. Dona Simone, ela é ciumenta, viu? É muito ciumenta, viu? É, você rebaixou o Porsche? Quem? Eu? É. Tá, ah, eu baixei. Se eu rebaixei, eu acho que eu baixei um pouquinho, cara. Agora foi. Baixei tudo. É alta velocidade. É bom é deixar no máximo de baixo? Máximo. Beleza. Mais um. Se você fica na pista, você consegue virar coisa melhor. Ah, beleza. Agora eu tô no jogo. Tá bom, né? Outro de McLaren, F1. Outro de Porsche. Cara, eu só largo em último, não sei qual é que é isso. Olhando agora deu a dupla dinâmica. Italiano peludo e bunda barbuda. Oh, bunda barbuda. Tem que esquecer o GDSK pra fazer curva. Ele dá um toquinho pro lado. Uma freada, um freio de mão e virar. Ah, tá. Ah, o maluco mete logo em inglês. Ah, o Bura é. Não, mano, você tem que ver, o cara é fazendeiro, né, parceiro? Maior produtor de manga do Brasil, mano. Tá usando o Biturbo no teu McLaren? Maior produtor de manga? Pô, você não sabia o Bura não. É, pô. É, quem cada McLaren tá usando o quê? Que turbo ele tá usando? O... do motor? É. O penúltimo. Não, o turbo. Turbo. É biturbo, é com turbo compressor, só usando... Ah, cara, eu tenho que olhar, tô achando que tá compressor.
que é compressor que ataca. Pega o último. O último é o melhor de todos. Eu não sabia não qual era o produtor de manga? O muro é o seguinte, Arley, né? Você vai comprar suco aí, vamos supor, na Nestlé, as marcas de suco famosas aí e tal, você, quando você comprar lá, você pôr aquela de caixinha que você escolher lá, suco de manga lá, as mangas dessas empresas aí é tudo da fazenda do muro lá em Pernambuco, pô. Maior produtor de manga do país. Caralho, lá em Pernambuco. Eu ia até falar, ué, Pernambuco, mas falou que é italiano. Ah, mas é porque os avô dele, quando veio pra cá, desembarcaram lá, né? Os caras não sustentam, né, o papo. Pois é, complicado, né, pai? É osso, né? Mas a fazenda tá indo bem, cara. Graças a Deus tá sendo umas manguinhas lá agora. Tá chupando muita manga, Bruno? Até o caroço, filho da puta. Ui! Muito longo distância, 700 metros, velho. Ó, essa live é friendly, mano. Friendly. Mas não falei palavrão, falei cara da puta, pô. Eu vou tentar jogar esse jogo maleteiro. Meu bigode, ô rapaz, será que eu tô sentindo falta do bigodinho vigarista, mano? Até agora não apareceu. Nem de manhã, o bigode vigarista mandou uma mensagem lá no grupo, lá na reunião. Eu escutei a mensagem agora e ele falou, e aí, galerinha, e aí, que palhaçada é essa que vocês estão fazendo aí, mano? Não tem conteúdo, não tem os bagulhos, vocês só estão na festa só, foi o que ele falou. Queria falar. Um intervalo, um minuto. Empresário é foda, cara. Tem que respeitar a gente. O cara com patrocínio do Sheik Árabe aí. É, eu já lhe rabei. Mano, deixa eu ver. Ah, ele é. Aquele ali é mó barato. O Chum é um cara que é o seguinte. Ô, tio, eu posso falar aí pra vocês. Tá forte, forte. Então, o meu ali. Eu tô. O turbo lá eu pus. Não. Eu não lembro qual que eu pus e o nitro eu pus esse 3 tanque. Ah, 3 tanques, tá certo. Que eu. Porque tem hora que, né, você dá uma batida ali e tal, você já sai soltando um nitro, você se recupera um pouco, né? Já tá no jogo, Ale? Já, mano. Comida ainda no Jarinha. Então, como é que é? Agora eu tenho que. Como é que faz pra me mandar com. Eu tô empodrando, cara. Que isso, mano? Não, o Ale é. Vamos ver se eu consigo mandar. A Bey falou que vai patrocinar essa live do Pascoal. Diz ele. Galinha Rabei vai patrocinar. É, tem que ir pro lobby mesmo, galera. Senão não dá pra convidar o Ale. Tá pro lobby aqui. Aposta quanto vai dar erro de novo, Dede. Olha, eu vou falar pra você, eu não duvido não. Eu tô até pressentindo, meio que parece que ele tá meio. Ô, Bruno, eu não queria falar nada não, mas é. Você não pode ficar falando lá no zap lá com a Ale, tá com medo. Se é feliz, bate uma palma. Se você é feliz, se você é feliz. Porque é o seguinte, Bruno, você fala que o Ale tá com medo aí, de repente. Ele fica sabendo aí, você falou aquele dia lá que ele. Como é que foi o negócio lá que ele. Ele deu o rabo? Não, que ele. Ele tava tomando uma peia do Thiago Sapo e. Aí o. Puxou no cabo e falou que caiu a energia, cara. E é, mano? Foi, pô. Louco! Alguém foi violento. O Thiago Sapo na live hoje. Mandei convite pra vocês três: pro Arley, pro Ale e pro Falco. Perdeu pra ele, ô? Falei. Oi? Você perdeu pra ele? Ele joga pra caramba! Eu sei que ele já joguei já 3 vezes contra ele.
Então, o Ali tava fazendo o curso do enceradeiro, né, mano? Que o Thiago agora tá dando o curso do enceradeiro, né? Curso enceradeiro? É, porque aí eles pegam o jogador de futebol e ficam rodando assim, você não consegue pegar a bola. Ih, mas agora meu teu erro. Aí eu tava jogando com os caras na live, né, mano? Jogando a copinha lá do Japão, J-League. Aí eu pegava uns adversários que ficavam fazendo enceradeira e gaiolando, e eu falava, aí, ó. Você entrou sem mim, tio. Não, então eu vou voltar. Eu vou voltar de novo. Bora pro lobby de novo, Arne. Por que será que deu erro, mano? Deu erro agora no meu. Agora. Esse jogo. Não, ele é um jogo sensacional, mas ele dá uns BOzinhos, né? Vou criar o grupo. Criei o grupo. Agora entrei na partida. O Falco entrou direto. Ah, mas eu não recebi convite, não. É só você seguir o tio. Não? Vai entrar na sessão dele. É mais fácil, Ale. É mais fácil do que descer num bug. Entra na sessão do Pascoal. Você só vai ir lá no meu nome lá e põe entrar no, na partida, né? Um negócio assim. Entrei no Pascoal. Oi! Delícia! Vê se dá certo, o senhor também, o Arley. O Arley é tão tímido, Bura, que ele fica bem quietinho pra ver se não sobra pra ele, sabia? O Arley, pô. Gaúcho. Qualquer um, você aceita, qualquer um. Aí, agora estamos todo mundo junto. Não apronta mais, hein, Ale? Pelo amor de Deus, hein, mano? Você para com esse negócio de ficar puxando o cabo a hora que você tá perdendo aí. Se pegar essa fama aí, você tá ferrado, hein, ô Buda Babu? Tivesse que como passar dinheiro pra vocês aqui do jogo, passar pra vocês, de boa. Eu tenho o Pix aqui, se quiser mandar. Mandou do jogo, não no Pix. Do jogo? É do jogo. Se tivesse como passar dinheiro do jogo, tipo um mercado de transferência, né? É. Eu dava um milhão pra cada um. Olha aí. O Messias, aquele que tava jogando com nós, Falco, ele já zerou 3 vezes esse jogo, falou. O Messias? Messias, você vai parir com ele, mano. Eu não sei como. Messias, ele tem uma mente tão boa que ele joga o eFootball muito bem. Ele joga Fortnite. Você viu o jeito que ele joga, mano? Ele joga pra caramba Fortnite. Não, ele joga muito. E esse jogo aqui. Não, ele é inteligente demais, o Messias, filho. Nós ficamos em primeiro lugar ontem por causa do Messias, cara. Vamos sair de dia. Aí o Ale começou a falar aí que ele tava comendo uma panela de farofa lá, com 1,5 kg de farinha, 12 ovos e um frango inteiro, aí ele foi embora. 1,5 kg de farinha. O Ale fica mexendo com os caras. Você tá vendo aí? Você tá vendo aí, Ford, como é que é as coisas? Ô, mano. Ô, Ale, você tá por aí? Não. Tô aqui pra te ajudar. Ô, Pascoal, conta a história aqui da hora que começou aqui, que começou a jogar, que eu tava lá comendo farofa. O pior é que o Messias tava assistindo a live e escutando, mas ele chega e não fala nada. Ó o Falco aqui, ó o carro desse maluco, velho, caralho, velho. Aí, lá, que carro desse, ó. É qual o Messias, ó, o Messias, ele... Messias, eu acho que ele é meio tímido, Arno. Porque aí é meio tímido igual você, assim. É, eu tenho 78 carros, todos 78 carros, tudo 400 watts. Eita, pô, eu preciso trocar, peraí, vou entrar na garagem aqui que eu tenho que trocar o pneu. Todos os carros, 400 watts. Olha lá, o Ale começou, o Buro, o Ale começou. A gente quer achar aí, corrida, ele vai na garagem. Qual que é o pneu, Falco, que tem que colocar? Circuito. Circuito, se for carro antigo, é pneu de arrancada. Se for carro de, tipo,
como posso falar pra você, busca essas coisas e coloca a pena de pista. Caminhonete, pista. Mas se fosse esporte, Ferrari, essas paradas... Qual que é o pneu? O Fusquinha é, Fusquinha é bugado aqui. Ah, mas o circuito, o meu não tá... Aqui, circuito. Ah, possui um. Por que não tá equipado? Como é que equipa? Ah, tem as peças. É, inventário, olha, aperta R1 ou L1, não sei, tipo... LB. É, tipo, por exemplo, se você jogar no... Xbox. O pior que é que às vezes aqui eu enrolo, que eu tenho os dois controles, eu tenho o controle do PS5 e do Xbox, aí tem hora que eu confundo. A minha McLaren tá usando tudo peça suprema a mais. Cadê o Bura pegou o beco? Eu tô aqui, meu querido, tô escutando vocês falarem. Ô, Bura, porque você tá tão quietinho, filho. Você já chamou o Zé, Bura? Pega só suas garrafinhas aí e chama o Zé. É, o problema dele hoje tá, eu acho que é esse, viu, Ale? Ele tá pensando em abrir a live, aí ele lembra que ele não teve coragem de entrar no mercado. Pega as garrafinhas, chama o Zé, Boêmia 2,32 hoje. Se não tiver cupom de desconto, me avisa que eu te mando o cupom. Aí, ó, agora não tem desculpa, hein, Bruno? O Ale já saiu da garagem, Ale? Você mete na carta que eu desapareça. Ó, oh, romântico esse italiano peludo. Posso fazer a vontade acender. Ô, Ale, isso aí vai dar uma dupla sertaneja, hein? Buda barbudo italiano peludo. Ó, que treta, mano. Buda barbudo italiano peludo, Jesus. Não, vai fazer uma live de karaokê hoje. Chorei. Ó, apertei convidar todos. Lendo a carta. Ué, falta mais um. Cadê outro? Cadê o Ale? Tô saindo da garagem. Tem que cancelar. Mais uma, agora eu já entrei. Faz uma hora e meia que ele falou que tava saindo da garagem. Vocês viram? Aí ele fica cantando com o Bura. A dupla, né? A dupla sertaneja. Da corrida, isso aí. Eu saí aqui. Você foi pra corrida? Eu fui pra corrida. Meu foi. Tem uma música inédita. Apertar o que você falou? Aperta Alt e saia. Espera comer alguma coisa. Não, mas o meu é no controle. Opa. É no controle? É. É que é do PS5. O Pascal joga PS5. Pause, sair. Segura o B. Segura o B que sai da corrida. Sair também. Só sair. Ah, porque dá mais. Vou entrar de novo. Boa. É uma música que ela é inédita. Ela é assim, ó. Tem um cavalo preto. Ó, mandei convite de novo. Ah, essa é a melhor que tem. Tem um cavalo preto. Por nome de Ventani. Falta um. Aceitou, Ale? Ela lê de novo, quer ver? É que eu tava queimando pneu na frente do teu carro. É, você tava queimando o pneu? Queimando do arroz. Ai, pra lá. Por isso que você demorou, você fica queimando a borracha. Safadinho se alegre, mano. Bora. Eu tô queimando a circunferência. O nome dele é Bura. Circular. O Need for Speed aí, pô. Bota o Need for Speed. Você viu, né, Bura? Ele vai queimar a circunferência circular da veia bostérica? O peluda serve pra isso mesmo, cara. Pra queimar a rosca. Ui! Grande bunda peluda. Barbudo. É agora. Agora eu vou arrancar a barba desse ali na borracha. Vai, moleque, agora meu forte tá com 1 milhão. Desculpa. Oh, tranquilo. Aí, ó, o cara tá pedindo desculpa já. Ele já passou já? Não precisa pedir desculpa não, Falco. Aqui aí tem.
Aqui a intenção é mandar o amigo no barranco. Pode ficar tranquilo. Olha, eu vou falar pra vocês, jogo difícil é aquele Fórmula 1, cara do céu. Eu tava vendo online lá, mano, eu assisti na live de uns caras pra poder ver, aprender um pouco mais. E é mó barato, que é o seguinte, os caras correm no Fórmula 1 e os caras não bate o carro não, mano, um no carro do outro, não é igual aqui. Ah, lá não pode, né, mano? Não pode que você prejudica você, prejudica o cara, prejudica a equipe. Pô, os caras tem o Fórmula 1 lá, os caras tem circuito brasileiro. Pô, de manhã você viu aquele menino que apareceu na live lá, o Ale? O Japinha do olho azul lá? Ele foi... tricampeão da Copa Estadual lá na Espanha, ele mora na Espanha. Já pensou, mano? Deve ser bem do mole na Fórmula 1, hein, mano? Tricampeão estadual, lá de onde ele mora, na Espanha, deve ser bom, moleque, hein, mano? E nem tem internet, né? Você viu ele falando que a internet é zoada lá? Nossa, fala de internet, não é só aqui no Brasil não, viu? Tipo, que tem hora que às vezes tem um lugar no mundo que a internet também não presta, não. Então, e a gente tem uma na mente da gente que porque as internet de primeiro mundo é muito boa, né, mano? Sim. Tudo nós brasileiros que pensa isso, né? Qual foi? A McLaren tá lenta. A minha, né? Ah, meu Porsche tá milhão, viado. Esse Porsche vira bem, hein, mano. Ele entra na curva fácil. Uma dica pra quem já foi do Porsche McLaren é... Aperta freio de mão. Não toca o lado. Não, eu só vou no freio de mão. Aqui, Need for Speed, desde do Underground 1, não tem freio. É só acelerar e correr. A McLaren F1 é melhor que o Porsche. Ela pode chegar a 360 numa curva. Sem... Oh, aí, mano, que ganhei fácil. Oh. Eu cheguei em terceiro. Fala aí agora, Pascoal. Fala aí que você tirou minha barba no pneu agora, roubado. Ah, lógico que eu tirei. Se eu cheguei primeiro que você? Chegou primeiro que eu. Lógico, você chegou em quarto. Vou ter que sair aqui, que eu vou. Daqui a pouco eu vou ter que sair. Prazer em jogar com vocês. Vale, tamo junto, meu amigo. Obrigadão aí pela jogatina e pela resenha, mano. Tamo juntão sempre. Come mais um aí, mano. Depois nós joga mais aí. O que foi, Bruno? Quer dar o quê? É, comer mais um, sei lá. Bate mais um, mano. Oi. Mais uma palminha, menino. Uma palminha. Cadê o posto? Vocês são tudo. Se vocês aí, o Ale, tanto você quanto o Falco aí, se quiser puxar a corrida, pode puxar, mano. Eu tô aqui, já não quero. Puxar aqui. Eu tô indo assim. Fala pra vocês aí, até mais tarde. O Ale, tamo juntando, meu querido. Mais tarde nós estamos por aí. Eu não falei com o vigarista do. Depois dessa corrida aqui, eu vou tomar uma água ali, vou ver se eu falo com o vigaristinho. Falou, bem. Obrigado, Borco. Come pouco bacalhau, viu? Ah, deixa. Vou colar na conveniência do posto aqui, ó. Tô na loja de conveniência aqui. Eu puxei a corrida. Eu aceitei. Não apareceu não. Pra mim, não. Ah, é lógico, você tá lá dentro da loja comprando cerveja, você vê o que aparece. Ah, maluco, eu acabei de chegar aqui. Chamei de volta. Aí, agora foi. Vocês saíram? Não, Raptor. Que não foi o Raptor? Raptor. Tá certo isso? Tá. Ah, então. Agora eu aceitei. Ô, Bura, eu nunca imaginei que esse Ale fazia isso, cara. Pegava o beco. Ele pega o beco, né, mano? Quando ele tá perdendo, aí ele fala que acabou a energia, não sei o quê. Aí ele que puxa o. Aí ele desliga o PC, aí demora meia hora pra ele aparecer de novo.
Vai, para de falar e vamos correr, mano. Olha, cara, veja. Não, eu já te prometi, filho. Vou arrancar sua barba na borracha, entendeu? Ô, então vem, filho. Vocês não cansam. Pegue o Porsche Rosa aí. Ui, Porsche na Rosa. O único Rosa que tem é a menina Rosa. É a Rosinha. Ih, talento, Porsche. Ixi. Olha. Rosinha da Fórmula 1. Rosinha. Opa, com licença, o Porsche passando. Pô, o Ale tá roubando. Ô, louco, que ele tá roubando. Pô, depois uma curva ali pro lado. Eu sou de Cadillac. Pô, depois uma curva pro lado errado ali. Vamos, tio Pascoal, sai da frente, filho. Vai, vai. Eu não, aqui, pro ré, filho. Aqui não, filho. Aqui não tem pra você, não. Já liguei. Eu vou esperar os dois, filho. Eu não. Eu vou esperar os dois. Olha que humildão. Excelente. Tô muito lento, né? Com a Porsche. Porsche de seco. Eita, porra. Como? Tem na pista, Pascoal. Pelo amor, mano. Você viu aí, né, Bura? Tava atrás, tava encostado na rabeta do Pascoal. O Pascoal me fechou com a rabeta. Ui! Vou colocar a barba dele agora, Bura, na borracha do pneu Porsche. Pneu. Deve pensar que eu fui, eu já tô voltando. Bora! O que é isso? Ó, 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 posso falar? Ó. Falando que o Ale tá roubando. Tô roubando lá em último, cara. Ele põe as curvas pro lado errado, pô. Tô eu na frente, tio. Tô esperando você aqui passar. Esse carro, o senhor tá andando muito, Falco. Tá doido. Aí tá, foi bom. E agora, emergência. Não, isso aqui não dá nada, não, filho. Só vê a hora que você vê eu e o Alete se trombando, filho. O Alete tem mania de mandar a gente pro pé do barranco. Aí eu mandei ele pra dentro do rio esses dias. O motor meu tá com 1.200 toques, filho. O Ale, quando ele começa a perder muito, ele puxa o cabo, né? Thiago, Thiago sabe. Né, mano? Eu puxo o cabo, ele liga no Wi-Fi direto. Thiago sabe o que falou. Espera o Ale aqui. Vamos, Ale. Bora. Bora, Ale. Pega o beco. Bora pra onde? Onde vocês estão? Não tô vendo ninguém, eu tô sozinho aqui atrás. Que... Será que eu vou conseguir dar uma volta de retardatário nele, ô Bura? Consegue, mas passa o rodo. Passar o rodo? Bora! Dá uma ajuda aqui, por favor, Tidô. Onde você vai? Tô indo. Nossa, mateu. Ó, que treta, ô. Você viu aí, Buru? O Falco vai ativar lá o cabo do... pra poder puxar o cabo ali. Calma, senhor. Guri, ele tem dinheiro lá no Need for Speed, ele não gasta, filho. Miserável, mão de vaca. Tô igual você, né? É, igual você, né? Você não gasta nada. É, o Buro é gastador. Não, o Buro não. Eu não gasto tudo. Agora eu faço tudo. Eu mostro minha garagem pra vocês. Fui pra ele poder. Olha lá o Bura jogando futebol, cadê o lateral esquerdo? Não, ele não aguenta. Não, tô botando pra jogar sozinho aqui, mano. Ele não aguenta, vai, faz ele não aguenta, papel, ele não aguenta, ele não aguenta, ele não aguenta. Você fala pra ele vir se divertir, ele fica atrás de futebol. Eu só não colo lá na quebada dele lá, porque você tá ligado, o Bura conhece a lata toda, né, mano? Camisa, porra. Mostrando a minha garagem pra vocês aqui, ó. Tem ideia. Opa, vai mostrar a garagem? Agora, bora,
Mas isso aí. Tem como a gente ver jogando? Tem. Pelo Discord. Ah, pelo Discord. Vou abrir aqui. Vou mostrar pra vocês. Vou entrar lá. Vou ter que trocar de carro, que esse carro aí não dá. Não. Daqui a pouco eu tenho que upar. Enquanto o Falcon vai colocar a tela aí no Discord para nós ver, galera, eu vou aproveitar e ver se eu, se eu falo com o vigarista do Oxumin aqui para ver o que nós combina. Vai fazer futebol? Alô, Galete? Meu parceiro! Olha a garagem do maluco. Ó. Pera aí que eu quero ver os carros também, Paulo. É assim, mano, é Rover. Agora, esse aqui, peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Aí. Olha, coisa maravilhosa. Harry Spider. And the Rover. E aí, Buda, como é que é que ganha? Não dá. Aqui? Tem. O áudio. Ó, o áudio. Tá bugado, não sei se porque tá bugado meu visual tá tudo bugado. Mas se eu colocar aqui, ó. Ó, a presença invisível. Ah, agora tá bugado. O visual tá bugado, mas os carros são esses. Lamborghini, quem gosta do Lamborghini? Os 10, ó. Potência. Os Volvo. Ford. Ferrari. McLaren. Outra Ferrari. Nissan. Eu vou quadradão. Vou quadradão é bonito. Bom, ah, sempre que tá bugado as pinturas dele. Eu coloco aqui e ele desbuga. É o. Pintura do Venom? Nossa, esse ficou da hora, hein, meu velho? Da hora isso aí, mano. Ah, tá bugado. Não sei porque tá bugado na garagem também. As pinturas. Vamos aqui, você não gostar. Voltei. Ah, não apareceu pra mim aqui? Olha o Pontiac. Firebird. Esse Mercury tá Mercury. Na hora. Mercury. A outra que eu quê? 94. Outra Ferrari, a GTB. Nossa, olha esses carros, cara. Olha esses carros, Buda. Esse aqui? Esse é o Point, né? Você conhece esse carro aqui? Dojão? É o Dojão, mas que filme que é? É de um filme. É do... Eu sei de que é, mano. Os Gatões? Os Gatões, é isso mesmo.
é bom, esse é bom pra sair cansa, entendeu, cara. O Porsche. Quero ver também seus carros de... Como é que é o nome mesmo dos carros do barro lá? Eu tenho o carro do barro. Off-road. É. Off-road, eu tenho um aqui. Esse aqui. De off-road. Que carro é esse? Um Punto? É um Fox. Um Fox, é. Eu quero comprar aquela Mercedes grandona lá, daquele cara do clone tinha um. É um carro melhor pra rally? É esse aqui. É esse que eu quero. A Defender. Olha que carro lindo, cara. Não, e o... Tem uma Mercedes que é quadrada igual ele, assim, sabe? É. Caraca, esse carro tá bonito, hein, cara. Esse aqui também dá pra pista, também dá pra, ele é multifunção, ele é tanto pista quanto rally, e drift. Drift é problema, eu não sei, eu não manjo muito das corridas de drift, não manjo nada. O Dodge, eu tenho o Nissan, é outro carro apelão, esse é um carro apelão também. Ele tem a Lamborghini, a Diablo. O Golf GTI é muito bom de jogar com ele. Eu comprei um, mano. Não sei se é nessa ponta ou na outra. Enquanto você tá, eu tô olhando os carros aqui. Olha, só pode eu vou fazer uma viagem rápida aqui na garagem. Que carro é esse? Seu Pagani. Esse é o melhor carro de pista de curva. Tem. Carro lindo. Esse não. Daí tem esse aqui também. Olha. Meu Deus. Quem gosta de McLaren, essa é a última McLaren que você pega, né? A P1. Aqui. Olha que linda essa daí, cara. Não corre. Vai pra mim. Não corre. Só tem estilo. Só tem estilo? Não corre. Porra. Mas é, né, chega a 360, 350, bonita com ela. Só pra quem tem um volante, hein, mano? Aquele setup completo, volante, pedal. Puta que volante. Esse aqui é meu preferido. Oh, aí também, né, mano? Aí sim. Quem lembra do filme do carro assassino, Cristine? Olha, cara. Coisa linda, velho. Esse é o Cristine lá do carro assassino que teve. É, eu lembro mesmo. E corre, o bichinho corre. Tem outro aqui também. Tem muito carro aqui. Ó, esse aqui, ó. Quem gosta dele? Ah, eu segui o conselho do Falcon. A altura eu pus o mínimo. Essa aqui é pra circuito. Cambagem, esse é muito louco, mano. Cambagem não mexe cambagem não. Cambagem ajuda muito na contra drift e contra circuito. Mas aí a gente mexe no... Ah, eu gosto de Lamborghini, quem gosta de Lamborghini. A cambagem é bom a gente pôr o povo, Falcon. Oh, meu sonho. Essa aqui corre. E vira a curva com uma beleza. Olha isso, cara. Meu Deus. Tá aí com o bunda barbudo do lado. Ui! Aí tem ver mais outra aqui, mano. Vocês vão gostar muito, tá ligado? O tradicional do Need for Speed do Underground 2. É um famoso pra esse aqui, ó. Konigsberg. Não corre nada. É o pior carro do jogo. Não compra esse carro. Só tem a boniteza. Só tem bonito e coisa normal. Mas pra virar é horrível. É, que mais posso mostrar pra vocês? Tem...
Esse aqui, esse, ah, esse certeza, é certeza, mano. Certeza, mano. Conhece ele? Aí é do que? Do Calça Fantasma? Ele jogou Half-Life, conhece. Half-Life. E essas customização assim é fácil de copiar ou... Como é? Essas customizações assim, eu entrei lá no jogo um dia, eu tava mexendo lá, tem umas lá que é pra gente copiar, se a gente quiser pôr no nosso carro, não é isso? Olha o Fusca. Olha o Fusca. Por quê? Tá, ô, meu bebê do Fusca. Ei, olha. Relâmpago McQueen. Pô, esse aí é do... do... Não, esse aqui não é Relâmpago McQueen, esse é o Marquinhos. Marquinhos. Eu estou dirigindo. Relâmpago. Relâmpago Marquinhos. Relâmpago Marquinhos. Olha lá. Da hora, meu esquerdo, hein, mano? Bonitão, velho. Pior é a pé. Pior é a pé mesmo. Pior é a pé. Muito louco demais. Amor do Fusca. E corre. Mano, esse aqui também, ó. Tem mais um aqui, vocês vão gostar muito. Eu gosto muito desse carro. Cara. Esse aqui é o melhor carro que tem em Liquida. Um dos melhores carros. Honda. Ó, outra McLaren, P14. Essa é a primeira se compra da coisa, ela valeu 900 milhões esse carro aqui. 900 mil, desculpa. Porra. Mas eu prefiro a de trás, a preta ali, que é a melhor. Daí tem essa aqui, ó. Terminando aqui. Aí, tá vendo aí, Ale? Você, em vez de comprar carro, você foi guardando o dinheiro do jogo. É. Queria que esse carro tivesse liberado, foi comprado. Ó, Spider. Ó. É bonito, hein? Isso aqui é Spider. É a mais fraquinha da McLaren. Mas é bonito, hein, mano? Aí podia colocar o Homem-Aranha nela. Tem uma pintura do Homem-Aranha, bro. E quem. Não, uma. Vocês conhecem, sabe? Essa que você libera para o carro do Chevrolet 50, né? É a FX. E nós temos também o famoso... Eu tô longe de nível ainda. Faldão, e a cambagem aqui tem que mexer ou não? Hã? Depende. A cambagem aqui? Depende do carro que você está usando. No Porsche. Deixa só um pouquinho. Só no comecinho. Esse é o famoso carro Hot Wheels, meu irmão. E ó, eu recomendo esse Ford GT. É muito bom jogo. E tem um aqui que você vai gostar também, em que é o dos antigos. É o primeiro Lamborghini que teve. Olha pra isso, burro. Essa é a primeira Lamborghini que teve da história do Lamborghini. Sport. Essa aí que compete com a S40. Essa daí é tesão. É lindo demais, né, cara? Esse aí é o farolzinho, ele levanta. As peças que eu coloquei nela aqui é tudo original, não tem nenhuma coisa. A única coisa que eu coloquei é a para fora. O resto é tudo original. Que louco, hein? Ah, tem a F40 também, esqueci de mostrar pra vocês. Que é a F40. Quem gosta de Ferrari? Famosa F40. Daí eu tinha um de ferro. Tinha um de ferro, não. Comprei um de ferro quando eu tinha 3 anos.
Você vê, né, mano? Parece que os carros antigamente eram muito mais bonitos, né, velho? Tinha muito mais estilo. É um dos melhores carros do jogo também. Eu vou mostrar pra vocês. Tecnologia é muito bom em alguma coisa e outras coisas acaba atrapalhando. Aqui nem serviço, pega os carros. Essa aqui ganha no Porsche. Esse carro aqui. Em top speed. Aí, tem que ganhar mais nível pra poder comprar. Né? Eu já mostro pra vocês o motor. Olha lá a velocidade do carro. Nossa, o bagulho dá 300 fácil. É assim que eu acho bom. É igual o meu da meia hora pra dar 300 km. Olha isso, mano. Que liga, mano. Não é nada, tira. Vamos aumentar aqui, ó. Olha. Agora vamos diminuir. Agora pega a velocidade total dela. Tentar pegar, né? Não bater? É muito linda, cara. Caralho, 5 tanques de nitro? 5. Ai, mas ela chega a 380, de boa. E é um carro básico. Meu, muito legal. 360. Olha, mano. E ela vira bem, ó. Ó, vai, 380, tranquilo. É, ali eu não queria falar nada não, mas com um carro desse aí. Eu tô encaixado aqui, né? Tô encaixado em quem? No Ale aqui? Na porta da garagem? Sou eu. Olha isso. Ó, Ale, eu encaixando em você, ó. É lindo, é gostoso, é a melhor carro que eu ajudo você jogar. Daí eu vou te ensinar uma coisa pra vocês, meu macete. Todo mundo fala que o Najna é fácil. Só vem aqui, ó. Carro esportivo, como Ferrari, é outro tubo que se usa. Como é uma Ferrari, você vai usar biturbo. Pode usar biturbo tanto quanto a Piton. Eu vou usar essa aqui, ó. Biturbo. McLaren, quem gosta de McLaren, olha a coisa que tem aqui. McLaren, você vai usar esse aqui, cadê? Quem usa McLaren, usa esse aqui. Porque você for ver. Grava essas paradas na cabeça aí, ali. Entendeu? Por que a McLaren usa esse aqui? Porque a McLaren pega, ela pega 380 fácil. Então, para ela manter 380, usa esse aqui. Porque ela garante a potência. Entendeu? Carro antigo, é Dodge, Charge, usa esse aqui. Esse Dodge. Esse. Porsche, quem quer jogar de Porsche, usa esse aqui também. Você pode usar tanto quanto esse, quanto o biturbo. Mas é mais fácil o biturbo. Turbo e compressador eu vou usar em carro mais forte, tipo caminhonete, picape, essa coisa. Então tem um segredo de tudo, né? Suprema, peça suprema, só pra deixar tudo no máximo. Você viu o dinheiro ali em cima? Dá uma olhada no dinheiro nesse. Olha lá, quase 1 milhão. Quase 1 bilhão. Vou te mostrar uma coisa, galera. Vou pegar a minha queridinha pra ter uma ideia que eu vou mostrar pra vocês. Eu tô tentando ver aquele lá do biturbo lá. Tá. McLaren, quem vai usar McLaren? Qualquer McLaren.
Vai usar, tá vendo? Tudo diferente. O que que eu tô usando? Eu tô usando o biturbo para velocidade, mais velocidade de... Você usa o biturbo para velocidade de curta... Pista curta. Para aumentar a velocidade... Alô? Alô? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Opa, tá ouvindo. Agora sim. Ó, tá vendo, ó? Eu tô usando o biturbo dela, que tá aumentando um pouquinho. Coloca no outro, joga no outro aqui, ó. Turbo compressor, aumenta a potência. Tá vendo? Então você vai fazer isso aqui, ó. Usando a McLaren, esse aqui. É a mesma coisa que o biturbo. Mas o que é ela? Vai manter mais velocidade. Eu pus aqui o biturbo que você falou, agora. É o biturbo. Você vai ver a velocidade do carro. Olha a diferença. Da Ferrari com essa aqui. Você vê, Buru, tudo que é jogo a gente tem muita coisa para aprender, cara. Sim, com certeza. Ó, 350, 360. Brincando. Isso. Olha para isso. Essa aqui é a McLaren, essa aqui é um dos carros mais apelão do jogo. E ó, para virar, passina. Ó. Ó. Ah, Paulo, você tem que fazer umas lives com esses carros aí para nós apreciar, mano. Eu tinha no YouTube, fazia no YouTube. Então, pô, fazer de novo. Quando tiver um tempo, é bom demais. Ó o cara. Acompanhando o cara. É do Coringa. Meu Porschezinho bateu 300 rapidinho. Aqui. É, ó, quem gosta de Porsche, vou mostrar o Porsche pra vocês. Meu Porsche. Mesmo Porsche que eu chutar, quem gosta de Porsche, quem pega o Porsche. Não sei porque tá bugada. Bugou tudo meu save. Não. Ó, Porsche. É Nito. Vamos usar o Nito. Vai, ainda vai embora. O problema é. Se eu colocar Nitro aqui, ó. Ó, a velocidade do carro. Tô louco, mano. Aí, Alei, você economizando. É, e o meu Porsche é 280, achei que. Eu vou ensinar agora me ensina como mexer no Porsche pra vocês. Muita gente pega o Porsche e pega o último motor, mas não é o último motor. Vai aqui. Vou vender as peças aqui dele. O Messias tava falando hoje desse negócio de vender a peça, mano. Vou ver como é que você faz aí, porque eu acho que eu tenho muita peça pra vender, mano. Ó, vou pegar o motor original dele, que é o box, né? Trocar. Eu vou vender o motor que eu tava. E é o. X. Não, mas você apertou o que pra aparecer vender? Ah, eu apertei X, o meu é X. O que você vai fazer? Você vai pegar esse motor aqui, ó. Ó, ou de série, vamos pegar de série aqui primeiro, né? É o básico. É o que você tem. Eles vão trocar de novo o motor lá, vender o motor. Daqui a pouco eu volto aí, beleza? Vou resolver umas paradas aqui e já volto aí. Agora você vai fazer o seguinte. Ah, tá no motor. Tamo junto. Você vai em autopeça, pegar o primeiro. Tá vendo? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Pula, diminui um. É o box 6, 444 cavalos. É esse que vai pegar. Eu tava com esse daí.
É esse aqui. Porque esse aqui não pega isso. Porque você não pode pegar esse aqui de 503. Se for vir de 0 a 5 km por hora, você vai ver lá a diferença. Lá, tá vendo? 96, 2.7. Tá vendo? 96. Agora eu vou pegar o segundo pra você ver. 80. Tá vendo? Ah, então, ó, que nem o meu aqui, ó. Eu tô usando. Tá. Ó, chassi. Ó, eu tenho aqui esse 440, eu tenho esse. Eu tô equipado com 655. Tá. Agora você vai fazer o seguinte aqui, ó. Presta atenção. Suspensão. Pista. Pega o de pista. Comprou de pista. Freio, tanto faz. O freio é só. Pra mim é o dourado. Aqui, circuito, pneu circuito. Agora eu vou te ensinar uma coisa. Pneu de arrancada. Todo pneu de arrancada não pode usar nesse carro. Se eu olhar bem pneu de arrancada, oferece muita aderência, mais aceleração. Mais aceleração. Mais dificulta nas curvas. Entendeu? Então você tem que prestar atenção nisso. Então você vai fazer o quê? Você vai colocar o pneu de rally? Não, você vai pegar. Vai pegar o pneu de circuito. Olha lá. Pneu de circuito combina com vantagem de pista e estrada, sendo uma boa escolha para corridas nas cidades e pistas. Posso mudar? Transmissão. Usa a mais forte. Se tiver, você vai usar. É a última. Transmissão e câmbio. Você pode usar de 7 velocidades. Pista, diferencial de pista, sempre de pista. Eu gosto de colocar potência extra de nitro, entendeu? Você aumentar a velocidade do carro. É bom? Aí depende de vocês. Aqui esses dois velocidades. Tá, vamos aqui, ó. Presta atenção na potência do carro. Por cá. Suprema. Você sempre usa, né? Né? 358. 369. 389. Diferencial, você põe qual? Hã? Esse negócio de diferencial aqui. Qual que é bom, pô? Diferencial, você coloca o último. Sempre o último. Ah, certo. Então o meu tá diferencial de rally, não abriu o outro ainda. Não. Se você não entender de rally, você coloca de pista. Certo. Ó, presta atenção. Biturbo. Aumenta a potência do carro. Qual que aumenta a potência? Eu prefiro usar esse aqui, ó, parafuso, que aumenta a potência do carro. Vai perder um pouquinho de aceleração no carro, velocidade de máxima, mas vai aumentar muito para mim a potência. E o Porsche precisa do quê? Potência. Tá vendo? Potência. Você vai usar esse aqui. Você vai usar, ou sempre, ó, pode ser usar de 5. 5.8. Tá fraco? Tá. Você pode fazer isso também. Se você quiser fazer, ó. Mas eu não aconselho. Usar o último motor. Tá vendo? O último motor. Vou comprar o último motor aqui, ó. Vou fazer outro motor aqui pra você ver. Ver a diferença. Como que é? Comprar tudo as peças. Já volto aí, galera. Deixa eu falar. Eu pus pneu de pista aqui. Igual você falou. De pista, né? De pista. Ó, Supremo. Agora aqui você vai colocar esse aqui, ó. Biturbo. Com esse motor, último motor, se for prestar atenção no último motor, se você quiser colocar ele, você não vai colocar o parafuso, vai colocar o biturbo. O meu motor eu tinha acabado de comprar quando você chegou, eu peguei esse aqui. Você entrou no meu quarto? Não. 655 cavalos. 3,5 V6. Equipado. Aquele motor lá que é o penúltimo motor.
Eita, pô, o cara entrou bem na frente do time. Olha a velocidade, olha a velocidade, sem sinito. Olha lá. Ih, é doido. Já chegou 300, sem nito, sinito de boa. E eu tô usando para o assobio, o turbo do assobio, que é melhor que... Olha lá, tá escutando o barulhinho do vento? Tá subindo? Por causa da live aberta do OBS, eu não consigo ouvir, só assistir. Ó. Sem nitro, sem nada. 328 e vai aumentar a velocidade. 334. É doido, mano. Aqui vai pegar a velocidade total. Olha lá, 340, 350, tá aumentando. 368, sem nitro. Deve ser o tucho nitro aqui, ó. Olha lá, 360. 368 o máximo vai pegar. Mas, mas é pouco, mas se for bem ver isso aqui, ó. 300 rapidinho. Ah, mas as corridas geralmente não tem essas retornas para você ficar batendo 380 toda hora. Então, quer dizer, é o que vale mais a pena é esse 300 rápido que ele chega, né? É, exatamente. Esse é o segredo do Porsche. É isso que todo mundo prefere ainda. Mas limita o motor dele. Vai? Ó, 320. Brincando. O problema é que você não vai conseguir controlar o carro muito bem, entendeu? Por muito tempo. Vai bater não. Mas vai, ó. Daí o que eu faço pra você? É sugiro você colocar saia no carro, colocar coisas pra. É o fórum. Então, melhorar um pouco. Rebaixa o carro. Rebaixei no último aqui, rebaixei no último, igual você falou. Aí, ó, brincando. 320 já. 320 já. É doido. Sai, eu coloquei aqui, ó. Sai. Entendeu? Entendeu? Ó, eu vou pôr uma bem baixa. Isso aqui. Aí. Eu uso essa RWB, que é o melhor para o Porschezinho. Rebaixa o carro, coloca e saia. Inventor também ajuda. Uso o último sempre. Não tenha medo de gastar dinheiro, porque o dinheiro você vai sempre ter, entendeu? O jogo. É rápido, né? Sim, ganha rápido. Sim, ganha rápido. Ficou show de bola agora, hein? É, vai, sai do lado errado. Aqui. Pô, sai do lado. Ele vai colocar aí embaixo. Assim. RWB. Essa aí. Aí ela tanca o vento e você vai conseguir virar melhor o carro. Você pode até colocar também para aumentar um pouquinho o lado do carro, deixar ele mais gordo, o Porsche. Quanto mais gordo o Porsche, melhor para a curva. Paralama, né? Você vai ver que vai ajudar muito. Põe essa aqui, esse RWB aqui? É, pode usar, sim. Você vai ficar mais gordo, você vai ver a diferença na curva. Vai ajudar muito. Bota na frente também e acabou. Nossa, cara. É, eu vou correr com esse carro aqui agora, filho. É, galerinha. Agora você vai fazer o seguinte, você vai lá no... eu quero ver o que você tá usando de motor. Motor, eu tô aqui, ó. cavalos. Veja, você não liberou peça para ele. Você tá só com roxa, não tem nenhuma.
Tá, você vai. Tá, pega o motor, atual, se tá. Esse atual aí, você tá. Pega ele. Clica na peça. Clica na peça. Clicou qual que é a peça? Clicou qual que é a peça? Não, aqui, aí aqui eu tô usando esse tal de super. É o super mais, é, entendeu? Exatamente, esse. Exatamente, esse. Você tem que perceber que você tem que usar, aumentar o número do teu carro, aumentar a potência do carro. Aí que nem agora, aqui, dá, ó, agora dá uma testada, agora dá uma testada pra você ver. Ó, vou equipar também. Ok. Vou ver tudo que está. Arrefecimento. Não, aí você está diminuindo a potência do carro. Ué, tá diminuindo a potência do carro. Você tem que colocar no inventário. Aperta R1. É o super mais, tem que colocar. Não pode colocar o super, normal. É, então acho que isso... Tá, você vai fazer o seguinte. Aí, ó, inventário. Veja, não tem super mais. Não tem, tem Pro mais só. Tá. Aqui é Super Mais. Esse aqui, ó, exaustão equipado Super Mais. É o Super Mais, tem que ter. Aí aqui, qual que eu tinha trocado? Qual que eu tinha trocado? Compressor é o Biturbo. É o Biturbo Super Mais. É o parafuso. Então, você não tem um... Tá, você vai fazer o seguinte. Tem anúncio esse troço anúncio, que não para de anúncio? Ah, o Twitch é terrível. Eu tô usando o Biturbo, mas não é o Super Mais. Tá, vai em autopeças. Vai lá pra autopeças. Vai pra... Quero ver o que turbo você tá usando aí. Mostra os turbos que estão liberados pra você. Mostra todos os turbos. Aqui, todos os turbos. Estão liberados. Não, clica aí. Clica no turbo. Turbo é aqui. É, ó. Biturbo. Exatamente. Ó. Biturbo. Aí. Agora vai para o lado. Vai para o lado, Tá, beleza. Você vai... Ó, tá vendo? Ó, Volta. Volta um. Voltei aqui no browser. Você, você tem que ver um seguinte, presta atenção. Você tem que ver um seguinte. Tá vendo? Tá vendo? Quando tá vermelho, tá dizendo não é compatível com o teu carro. Pode diminuir a potência. Quando tiver azul, ali as peças, é melhor para o teu carro. Entendeu? Vá para um pouquinho. Ali, ó. Ali, ó. Aí, ó. Viu? Aí, ó. Viu? Pega o turbo com o compressor. Aí, vamos ver o que eu estou usando. Está usando o biturbo. Ah, o que você fez? Então, quer ver? Tá vendo? Você está usando o biturbo. Certo. Tá. Você vai fazer um. Tá. Volta de novo no motor. Volta no motor, lá no motor, nas peças do motor. Você tá vendo que, ó, tá vendo que o teu tem super mais ali e o resto tá super? Aí, ó. Clica aí. Aqui. O primeiro. Aqui é o único que eu tenho super mais. Tá, e os outros não tem outros super mais? Não tem. Ah, dá uma olhada, veja. Aqui tem. Super mais. Então, é... É, você tem que colocar esse. Então você vai no inventário, aperta R1. Aperta R1 aí. Muito controle. Não compra. R1. Olha lá, super mais lá, ó. No Love não. E coloca eles. É. Eu não sabia essa do R1, ficava comprando toda hora. Tá. É, não pode comprar. Aperta lá no outro. Isso aqui abriu, ó. Os outros dois estão faltando. Lá, ó, super mais. Certo. Entendeu? Aumentado na potência do carro. Peça que eu já ganhei no jogo, então. Exatamente.
Exatamente. Agora vai lá no Super de novo. Vai ter R1, olha lá. Super mais, possui um. Super. Não, aí não, você, tá, você vai comprar. Aperta R1. Você tá comprando. Aí, instalei os paradas. Aí, beleza. Aumenta a potência do carro. Agora dá uma testada no carro. Bora, vamos ver. Cadê o Ale? Voltou já, Ale? Eu saindo. Ah, é. A esposa dele chega agora. Não, mas aí vamos correr mais uma antes de eu encerrar a live. Bora? De boa. Só pra nós testar o carro. Ainda tenho. Faço outra live hoje ainda. Que é tem que mexer o doce, porque eu vou falar pra você. Não é fácil não. É que nem eu pelo tempo disponível, eu faço live mesmo. Ó, até o ronco ficou mais bonito, cara. Acho que vamos dar pra fazer uma corrida aqui. Deixa eu convidar você pra uma corrida. Você testa o carro na corrida. É. Deixa eu vir pra cá. Mas eu tenho que sair também, Eu vou dormir, tô morrendo de sono. Eu trabalho amanhã. Amanhã tem que trabalhar. Ah. Eu trabalho no. Eu sou guarda noturno. Vigia. Ai, não tem dia, né? Não. Mas eu ganho. Ou a compensação, eu ganho 36 horas de descanso. É isso que é o bom, né? É um dia trabalho, um dia não, um dia sim. São 15 dias seu trabalho. Isso aí é bom demais. Se o cara pegou o ritmo, meu amigo, ele não quer outra coisa. Eu vou lá pegar a corrida pra nós. E pra você testar o carro. Certo. Tá, é só aceitar. Aceitei. Eu vou de Porsche também. Quero. Cadê os pintura dos carros, né? Vamos ver agora. Vamos ver o desempenho. E aí sempre vai upando no Super Mais, né? Sim, sempre é Super Mais. Mais, não tiver mais na coisinha. Então você vai pegar Elite. Elite é melhor ainda. O vender lá, como é que é mesmo que você falou? Você vai clicar na peça e vai aparecer um coisa pra você ali embaixo, dizendo vender. Daí você vai. Dá uma escapada aqui. É, o Porsche é difícil com a. É mesmo um pouquinho difícil controlar. É muito sensível. Melhorou o carro? Não chegou a 300? Porra! Né? 320. Nem nítido. Aumenta ainda. É difícil, vai se aprender a controlar. E eu preciso ver a configuração aqui. Precisa aprender. O que acontece? Ele vê a configuração, por causa do meu problema de visão, ele. Tipo assim, se só bate na pista, pega o reflexo, não consigo ver para que lado é a coisa, entendeu?
Mas aí tem umas coisas que você mexe aqui no... Agora eu não vi a curva de jeito nenhum. Fui parar dentro d'água, viu, Lê? É, tem que tomar cuidado com isso. Você tá brincando. Não. Ô, é o Chuminha? Ô, Chuminha! Boa tarde, meu amigo Chuva. Tô aqui, agora o Ali saiu. O Buro também, tá eu e o Falcon. Mais um amigo que nós conhecemos, tivemos o prazer de conhecer hoje aí. Ô Falco, esse Tiro Chuma que nós estávamos falando naquela hora lá, que faz live também. Ah, isso. Isso aí é o Tiro Chuma que os meninos estavam fazendo lá. Fazendeiro velho, ia fazer um churrascão hoje. Não, ainda bem que eu tava aqui pra te defender. Tio, quando você entra, passar numa curva, puxa o nitro. Uma curva fechada. Isso. O Falco ensinou passou, aqui. Passando a curva, você puxa o nitro. Agora puxa. Vai, até o final. Tive nitro. 340, 360 quase. Como é que é a pista? Essa você passa aí, você tem que virar em pouco, tio, com o Porsche, senão você não consegue controlar ele. O Chuma, agora com as paradas que o Falcon ensinou pra nós aqui, agora nós vamos equipar, os carros da hora, viu? Viu, tio? Chegou 369 km por hora o carro. Brincando. É o meu carro mais veloz. Agora nós vamos upar o outro, porque nós tem aqui também o canal que chama TV Três Tios. Uhum. Aí nós faz live lá, eu, o tio Oxuma e aquele que tava aqui, o que nós estávamos brincando italiano pelo, que é o nome do canal dele, é Teu Tio Bura. Então nós três joga vários jogos, a TV Três Tios é um canal que é uma ideia que surgiu e nós... usando em prática. Eu sugiro você jogar Battlefield 5, vocês vão adorar. É? Eu tenho Battlefield 5, é gostoso demais. Você joga bastante Battlefield 1, ou 2, ou 3, ou 4, 5. Então, e nós... Eu tenho toda a coleção inteira do Battlefield. Olha que da hora. Nós desenvolvemos essa ideia aí. E ali o que acontece? Que nem o Tio Buller joga Forza. Eu jogo Need for Speed. O Tio Oxuma jogou Plague Tale, depois fez aquele do Xbox. Olha, você já cara! Jogou o Battlefield 1, Tio? Não, não conheço a não conhece? A... Ele é um jogo de guerra, de tiro. O Oxuma que eu... Eu só jogo de avião lá, ou de tanque. O Chumão passa mal quando é aquele que só aparece a mãozinha. Ah. Agora eu consegui! Cara, deu um pulo bonito ali. Galerinha da live, brigadão, galera que colou no YouTube, na Twitch TV. Daqui a pouquinho nós estaremos de volta aí
Vamos ver o que que o tio Oshuma vai inventar. E daqui a pouco nós estaremos de volta aí. Vamos ver se como é que tá aqui. Fazer uma redezinha ali pro nosso amigo. Se claro, você quiser, vai, se você quiser, tem mil e poucos jogos aqui. Jogo qualquer jogo que vocês quiserem. Vixe Maria. É mesmo? Eu tenho jogo demais. Tem muito jogo. Eles não estão instalado porque tô reformatei o recentemente. Mas então, eu jogo no console. Quem tem um PC Sim. também que tá adaptando os jogos no PC é o tio Oshuma e o Ale que tava com nós aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Esse aqui é meio Shintuza. É um dos jogos que eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu compartilhar a tela. Ué, não fez. Screen, aí, tudo bem? Tá compartilhando? Vou mostrar pra vocês aqui a coleção de jogos que eu tenho. Eu tenho duas contas da EA, né? Tenho do Battlefield, que eu jogo na outra conta. Essa aqui tem o Need for Speed que eu ganhei. Deixa eu só fechar aqui. Abrei minha Steam pra mostrar pra vocês. Eu tenho Epic Games também. Ok. Deixa eu abrir o Discord aqui de novo pra não poder ver. E você vê nós. Aqui é um essa parada da TV 3 Tios foi onde nós saímos bastante do eFootball, né, Chu? E começamos a desenvolver e fazer live dos outros jogos. E, eu tenho 304 só aqui. Aqui. 300 e poucos jogos só aqui. Pulo. Tenho Need for Speed. Eu tenho 3 Need for Speed. Tenho o Undercover. Eu tenho o Hot Pursuit, que é muito bom. E o 2016, que eu desisti. Que é gostoso de jogar também. Que da hora. Vocês querem jogar Metro? Eu tenho Metro aqui. Metro, beleza. Tenho. Além da. Tem a Metro. Eu tenho o 2033, o Conflict, Metro Conflict. Eu lembro quando saiu esse jogo aí. Esse aqui é pesadinho, esse jogo. Ah, mas vocês querem jogar Fórmula 1? Eu tenho Fórmula 1, tenho o único Fórmula 1, tenho o F1. É esse 2015. Fallout, tem Fallout, tem todos os Fallout. Eu jogo bastante. Eu tenho. Mas tem Age of Empires 3, dá pra pegar de graça na Steam. Planet Site. Predador. The Hunt Group. Galerinha, deixa eu só despedir da galerinha aqui. Galera, obrigadão pela presença. Sucesso total a todos. Deu um probleminha aqui, a raid não subiu. Mas estamos de volta. Daqui a pouquinho nós estamos de volta. Vamos ver o que o tio Oshuma vai inventar, beleza? Tamo juntão. Beijo no coração do tio Pascoal. Valeu!